Boa noite. Nós estamos ao vivo do Palácio da Alvorada, em Brasília. O Roda Viva está completando 10 anos e esta noite tem um convidado muito especial, o presidente da República, Fernando Henrique Cardoso. O sociólogo Fernando Henrique Cardoso, carioca, 65 anos, já esteve 6 vezes no centro do Roda Viva. A primeira em 87, depois de perder a disputa a prefeito de São Paulo para Jânio Quadros e se reeleger senador pelo PMDB, um partido em crise. E o PMDB é um partido eleitoral que não teve a capacidade de ser um partido capaz de conduzir a sociedade. Está em crise. Quem... O senhor está satisfeito com o PMDB? Se eu estivesse, não diria isso. Os partidos não são fortes porque o presidencialismo não os deixa fortes, eles não se tornam fortes. Basta ver que cada vez que o presidente opina, os partidos mudam de posição. Da crítica à ação, 8 meses depois, o senador estava de volta, agora como líder de um novo partido, o PSDB. Eu vejo o PSDB como um partido que responde àquilo que o PMDB preparou. O que, que o PMDB preparou? Preparou o processo democrático, desde o tempo do MDB. O senhor pretende ser presidente da República? Essas questões, ou elas existem, a candidatura tem que existir. A minha não existe nesse momento. Se existir, aí sim. Quando existir, eu aceito com muito empenho. Após a perda das eleições da Prefeitura de São Paulo, hoje o senhor acredita em Deus? É engraçado que é a segunda vez nesse mesmo programa que pergunta a mesma coisa. Depois eu já disse tantas vezes que eu acredito no infinito, no amor, na eternidade, e Deus é isso. Em 91, com os tucanos no muro, indecisos entre ser ou não ser governo, Fernando Henrique criticou o presidente Collor por administrar com medidas provisórias em vez de consultar o Congresso. O PSDB quer para entrar nesse pacto. O PSDB considera no plano político 3 pontos fundamentalmente. O primeiro ponto diz respeito a sustar esse jogo constante de medidas provisórias. Nós achamos que isso está tumultuando o processo legislativo. Ponto 2. Nós achamos, isso é responsabilidade nossa, né, no entendimento entre os partidos, que este ano nós devemos fazer uma reforma eleitoral e partidária. Eu, pessoalmente, sou favorável ao voto distrital misto. Acho que nós não podemos continuar com essa enxurrada de partidos sem expressão. Não que eles não possam existir, mas devem existir na sociedade civil e não com as regalias de partido. Acho que deve haver uma limitação para a regalia de partido em termos do número de votos, percentual de votos obtidos na eleição. E acho que nós não podemos confundir essa espécie de vida anárquica como se fosse democrática. E ponto 3, nós somos parlamentaristas. Em abril de 93, voltou ao Roda Viva como ministro das Relações Exteriores do governo Itamar. Faltavam 20 meses para a eleição presidencial. O senhor tem vontade de ser candidato a presidente da República? Qual é o político de poder não quer ser candidato a presidente? A questão não é de querer, é de poder. E eu sou uma pessoa realista, tenho o pé no chão. Eu acho que a gente não deve se precipitar nunca. E as uvas estão muito verdes. O senhor se sentiria mais à vontade na cadeira de ministro da Fazenda? Não? Você acha que alguém pode sentir à vontade dessa... Não, não é de presidente. Em dezembro, era ministro da Fazenda e preparava o Plano Real. Eu estou propondo acabar com o maior imposto do Brasil, que é a inflação. E o resto tudo é modo de chegar lá. Eu acho que seria irresponsável de minha parte cogitando de candidaturas quando tem cogitado a inflação, quando tem cogitado o plano econômico, né? Primeiro que eles sabem, como eu também sei, que é muito difícil o ministro da Fazenda virar candidato a presidente da República. E em julho de 94, ocupava pela sexta vez o centro do Roda Viva como candidato a presidente, fortalecido pelo sucesso do Real. Nós não estamos fazendo um plano de estabilização em si mesmo, não é só para ter a moeda saudável. A moeda tem que ser saudável, é necessário para que se possa, em seguida, melhorar a condição de vida do povo. Bem, para entrevistar o presidente Fernando Henrique Cardoso, nós convidamos essa noite o Marco Nascimento, que é diretor de jornalismo da TV Cultura de São Paulo, o Marcelo Pontes, editor-chefe do Jornal do Brasil, o Augusto Nunes, até hoje diretor de redação do jornal Zero Hora, Ricardo Noblat, diretor de redação do Correio Brasiliense, Fernão Lara Mesquita, diretor responsável do Jornal da Tarde, e Eleonora de Lucena, secretária de redação da Folha de São Paulo. Roda Viva é transmitido em rede nacional com 150 outras emissoras de 21 estados brasileiros. Este programa está sendo transmitido também pela Rádio Cultura AM de São Paulo. Boa noite, presidente Fernando Henrique. Boa noite. Presidente, o Roda Viva, nesses 10 anos, tem sido, inclusive até pelas participações que o senhor teve dele, um dos veículos, vamos dizer assim, do chamado processo de redemocratização do país.
O senhor considera que hoje, 10 anos depois, a democracia está consolidada no Brasil? Eu pergunto também um pouco para o sociólogo Fernando Henrique, não só para o presidente. Eu considero que sim. É difícil separar o sociólogo do presidente, né? Mas eu considero que sim, politicamente falando e sociologicamente falando. Por quê? Porque não se trata apenas das instituições democráticas que estão aí. Congresso, e a liberdade de imprensa e tudo mais, eleições. É mais que isso. A sociedade está muito hoje organizada e demandando muito, com um sentido muito forte de independência, de autonomia, e sabendo processar o que ela deseja, suas demandas, sabendo entender também as respostas. Eu acho que nós vivemos hoje um clima de democracia. Não há, no meu modo de entender, nenhuma força no Brasil que se oponha a isso, esse valor à democracia, que não era um valor compartilhado por todos há muito pouco tempo, hoje é compartilhado por todos. Eu acho que sim, e eu acho, como você mesmo disse, que programas como esse ajudaram a enraizar a democracia, no sentido que eu mencionei aqui, não é só das instituições, é da própria sociedade entender melhor o processo social, político, econômico. Eu acho que poucos países têm o grau de liberdade equivalente à liberdade que o Brasil desfruta hoje. E muitas vezes nós nem percebemos, porque liberdade é como o oxigênio, você tem que parar com ele para se sentir falta. Aqui há muita liberdade, isso é muito bom. Agora, presidente, o governo do senhor, na semana passada, tomou uma série de medidas através das chamadas medidas provisórias. O senhor acha compatível com a normalização do processo democrático usar o instrumento da medida provisória? Acho, ele é constitucional e ele existe em quase todos os países do mundo. Nos Estados Unidos chama-se Executive Order, mas existe. O problema é o abuso. E eu posso me gabar de não ter abusado. Até ontem eu tinha emitido, este ano, 12 medidas provisórias. Faz-se muita onda, porque o Congresso tem que aprovar, tem 30 dias para aprovar. Quando não aprova, você tem que renovar a medida provisória. E as medidas provisórias já têm mais de 3 anos. Então, todo mês são renovadas. Tem mais de 30 vezes que ela é repetida. Mas não são nem minhas. Aí tem medidas provisórias do presidente Sarney, presidente Collor, presidente Itamar, minhas. Tem muitas medidas provisórias que estão sendo renovadas, mas medidas emitidas pelo meu governo até agora eram 12. Agora, presidente, quanto à essência do instrumento da medida provisória, nesse programa, este programa que foi apresentado agora, naquela época o senhor pensava assim ou o senhor via de outra maneira a medida provisória em si, independentemente do número de medidas provisórias? Eu fui coautor da medida provisória na Constituição. Nós discutimos muito isso. Quem mais se empenhou por elas foi o Ulisses Guimarães. Nas discussões internas na Constituinte, era o Jubim, o Ulisses, eu, né, o Mário Covas, nós discutimos essas questões. No mundo moderno, você tem que dar ao Executivo instrumentos ágeis. O que se pode é restringir as áreas de competência às quais a medida provisória será aplicada. Matéria essa que está sendo objeto de uma discussão minha com o Senado e com a Câmara. Conversei muitas vezes com os líderes do Senado e com o presidente Sarney e já estamos em marcha nessa direção. Por quê? O que aconteceu, como toda a gente sabe, na Constituição de 88, ela se preparou para o parlamentarismo. Eu disse há pouco aí que eu sou, e continuo sendo parlamentarista. Muito bem. Ela se preparou para o parlamentarismo. Então, uma porção de atribuições que eram normalmente, no regime presidencialista, pertencem ao Executivo, passaram para o âmbito do Congresso. Toda a organização interna, por exemplo, do governo, hoje depende do Congresso. A organização interna do Congresso não depende do Executivo. Então, a toda hora nós temos que tomar medidas que são de rotina, que deviam ser decretos e não leis, mas por causa disso viram leis. Então isso é que faz com que muitas vezes haja também uma invasão excessiva de medidas provisórias, porque na prática houve uma retirada de um poder que devia ser do Executivo. Eu acho que o ano que vem nós vamos ter mais tranquilidade, porque não é um ano eleitoral, para discutir as questões que eu mencionei aí, institucionais e políticos e partidárias. Eu continuo favorável ao voto institucional misto, aliás, eu fiz aprovar quando era senador, foi aprovado no Congresso, um projeto meu sobre voto institucional misto. O parlamentarismo tem uma dificuldade, porque houve um plebiscito e aí houve uma decisão popular. É mais complicado. Não. Mas o senhor não pensa em voltar a batalhar mais efetivamente pela implantação do parlamentarismo, já que o senhor está na presidência com mais força? Mas eu acho que nós temos... Para que se faz um plebiscito? Eu lutei pelo parlamentarismo, agora... Foi uma derrota esmagadora da opinião pública. Eu acho que tem que dar algum tempo para que a opinião possa formar de novo
um juízo a esse respeito. Eu continuo sendo parlamentarista. Parlamentarismo só pode existir, como também toda a gente sabe, se houver uma mudança no sistema partidário. Então, como nós não vamos ter parlamentarismo breve, nós podemos, isso sim, ter uma mudança na direção do que eu já dizia antes, que todo mundo sabe que tem que ser assim. Barreira, chamada, ou seja, partido que não chega a um certo número de votos não deve ter representação, não pode. Segundo lugar, lei de fidelidade partidária para fortalecer os partidos. O que eu disse ali a respeito do presidencialismo é verdadeiro. Quer dizer, não é porque intrinsecamente o presidente queira uma coisa e os homens de partido não tenham capacidade de querer outra. Eles têm. Mas acontece que, como não existe disciplina partidária, passa a negociação política passa a ser cada cabeça uma sentença. Mas o presidente do regime... Pegando o gancho da Constituição de 88, naquela época o senhor fez algumas restrições, ou fazia algumas restrições, achava um pouco inconveniente a questão da reeleição no regime presidencialista. Você não leu o que eu disse naquela época. No parlamentarismo o senhor achava que isso, era... Mas no presidencialismo, no regime presidencialista, o senhor colocou que isso. A máquina poderia ser utilizada isso. E que havia inconveniente. Eu propus a reeleição naquela época e depois eu não era parlamentar, eu era ministro, quando foi votada a mudança constitucional. Exatamente. O que aconteceu? A decisão foi de diminuir de um ano e dar a reeleição. Eu disse que eu votaria a favor da reeleição naquela época. Toda hora as pessoas querem embaraçar o presidente, fazer esse joguinho tão ingênuo, de pegar na contra, peguei no pé dele. Não pega assim, porque eu sou uma pessoa que tem um pensamento mais ou menos consistente. Mas de uma certa forma, eu vou dizer qual é a razão fundamental pela qual você pode objetar, e eu objeto também, sim. E por que pode defender. Eu disse recentemente, nesse tema que eu tenho certeza que é o tema que apaixona vocês, não é a mim, não. O senhor não tem o menor interesse nesse tema? Não, eu até tenho, mas não é essa obsessão. Eu tenho mais coisa que fazer. Mas eu acho o seguinte, que o que permite o Instituto da Reeleição, sem que haja interferência da máquina, é a existência de uma opinião pública livre. Eu respondi aqui ao Matinas que nós vivemos um clima de liberdade com opinião pública. Eu já disse até que a questão a saber é, existe ou não formação de opinião pública? Porque quando não existe, o uso da máquina tem um efeito tremendamente negativo. Eu acho que no Brasil nós já temos opinião pública. É claro, eu disse recentemente numa entrevista que dei à Folha, eu disse recentemente o seguinte, olha, deve-se fazer uma série de restrições. A única restrição que conta em política é se o uso da máquina for em prejuízo de quem está usando. Fora disso, com reeleição ou sem reeleição, usam a máquina. Usam a máquina. E é mais fácil usar a máquina em benefício de um terceiro candidato presidente do que do próprio, porque fica mais criticável sendo do próprio. Presidente. Então, essas questões devem ser colocadas com toda a profundidade, mas com tranquilidade. Agora, presidente, não é nenhuma pergunta esperta, não é para conhecer o temperamento do senhor. O senhor preferiria, num regime parlamentarista, ser o presidente ou o primeiro-ministro? Olha, na época que o Brasil vive, o primeiro-ministro teria um papel mais ativo, mais importante, mais necessário. Eu disse há pouco, falando sobre o Ministério da Fazenda, né, que quem é que deseja ser ministro da Fazenda? Né? Eu até diria o seguinte, na situação brasileira, seria muito duro ser primeiro-ministro, porque é uma posição espinhosíssima, que você tem que levar a administração e a política. Mas é muito mais duro ser presidente da República. Você faz toda a representação do Estado. É isso? Você é chefe de Estado. Você funciona como chefe do gabinete, não é gabinete, mas enfim, como chefe da administração. E você ainda tem as funções de partido, que chefia muitas vezes, não um partido, mas vários partidos. Presidente, então, é muito pesado. Presidente, se esse fardo é tão pesado, por que o senhor quer ser reeleito? Mas você está partindo do suposto que eu queira. O senhor não quer? Não, deixa eu explicar isso melhor. Essa pode ser a grande notícia da noite. Eu digo agora o que eu disse daquela vez. Quando vocês me perguntaram sempre, eu tinha mania que eu podia ser presidente da República, até que acertaram. Quando eu era ministro do exterior, me perguntaram. Eu disse, olha aqui, as uvas estão verdes. Estavam. Eu virei ministro do exterior porque o presidente Itamar me nomeou. E o presidente Itamar nomeou porque ele achou que eu podia desempenhar bem essa função. Num dado momento, ele me perguntou, você quer mudar de ministério? Estávamos ainda em elaboração. Digo, pelo amor de Deus, estou muito bem nessa função, eu posso ficar fora do ministério. E, em certa altura, o senador Humberto Lucena queria que eu fosse ministro da Fazenda, naquela época. O presidente Itamar falou comigo sobre isso. Eu digo, eu não tenho competência específica para isso. A outra, eu queria que fosse o Serra, ministro da Fazenda. Depois, chamei o Rui Cooper, telefonei para falar com o Rui Cooper, em nome do Itamar, presidente Itamar.
Pois bem, então eu não imaginava ser ministro da Fazenda, virei ministro da Fazenda. Aquilo que eu disse era sincero, quer dizer, é muito difícil o ministro da Fazenda, continua sendo, o ministro da Fazenda virar presidente da República, muito difícil. Eu duvidei muito da se valia a pena ou não deixar o Ministério da Fazenda para ser candidato. Eu só tomei a decisão, e os que trabalhavam comigo sabem disso, porque ou eu aceitava a candidatura ou não haveria mais o Plano Real, porque o presidente Itamar não teria força política em que apostar. O senhor aplica esse raciocínio agora? Eu aplico esse raciocínio agora. Ou tem reeleição ou o Plano Real corre risco? Não, isso não. Não, não, não. Agora, o ministro Candira... Coisa. A reeleição hoje é uma outra questão, não é minha. É de vocês, é minha, não me diga que eu sou cidadão, mas não me diga que eu sou presidente. Agora, é dos partidos que tem que decidir se vale a pena ou não vale a pena, é da sociedade que deve ponderar se vale a pena ou não vale a pena, e não deve, neste momento, fulanizar. Eu sei que é quase impossível, porque a resposta à sua pergunta eu só posso dar a você 6 meses antes do fim do meu mandato, porque eu tenho dito inúmeras vezes, eu em nenhum momento disse, olha, se houver a reeleição, eu serei candidato. Por quê? Porque isso depende, primeiro, de eu ter condições pessoais, até físicas, para ser. Segundo, dos partidos quererem. Terceiro, que é mais importante, do eleitorado querer. Isso a gente vai ver na hora. Então, a discussão que está posta aí não é sobre o presidente Fernando Henrique, é sobre se vale a pena ou não haver um instituto da reeleição no Brasil. Agora, o ministro Candir acha, e declarou isso, que se houver reeleição, a economia vai crescer mais do que cresceria se não houvesse reeleição. Ele chegou a declarar que se houver reeleição, a economia pode crescer a 9% ao ano e sair dos 3, 4 que está crescendo atualmente, 2,5 a 4. O senhor não acha que colocada desse ponto de vista, a declaração do ministro, que não foi negada, Não pode só, quase como uma chantagem, olha, tem que aprovar a reeleição para o Brasil crescer. Veja, senão você leu o que o ministro disse? Li. Você leu no jornal, você ouviu o que o ministro disse, eles esquentaram a matéria. Quer dizer, o ministro deu hipóteses óbvias que no quadro de hoje, obviamente, com os investidores apostando no Brasil do jeito que estão, é claro que do ponto de vista dos investidores, brasileiros ou estrangeiros, é melhor a continuidade. Agora, isso é uma coisa, é uma platitude. Agora, usar essa platitude como se fosse um argumento, não, eu acabei de responder que eu acho, vamos supor que não passe a reeleição, o Brasil não vai para perder força assim, não. Eu apoiarei com toda a energia que possa seguir a minha política. Era isso que eu ia lhe posso ganhar, posso perder. Se o senhor me permite, o senhor vê no quadro atual de políticos, tanto do PSDB como do PFL, nomes com condições, capazes de suceder o senhor daqui a 2 anos? Veja, quando eu estava no Ministério da Fazenda ou do exterior, alguém ia dizer que eu teria condições de... Quando eu fui para o Ministério da Fazenda, os meus amigos diziam que eu não devia nem me meter a controlar a inflação. O senhor não está me respondendo. Estou respondendo sim, estou dizendo para uma pessoa que naquela altura não parecia que poderia fazer, fez. Por que que eu não posso, no momento, eu não vou discutir isso agora, falta muito longe, eu não cheguei nem a metade do meu mandato, eu vou cogitar quem vai me suceder? Não é cogitar. O senhor pode dizer que, eventualmente, o senhor não vê nesse momento o nome. Tem muita gente no Brasil, eu não vou dar os nomes, mas tem muita gente no Brasil. Eu não aceito o argumento de que a reeleição é porque ou faz a reeleição, ou é o fulano de tal que sou eu, ou então, não, o Brasil tem muita força, tem condição de ir para frente, eu ajudarei sempre, em qualquer circunstância. Eu realmente... não pensem vocês que eu estou falando porque estou aqui diante das câmeras, não. Eu digo isso há muito tempo e repito sempre. A questão da reeleição não é primordialmente uma questão do presidente da República. Agora, presidente, é outra questão. O assunto reeleição seria um assunto para o Congresso ou para um plebiscito? Veja, se eu dissesse que era para plebiscito, diziam que eu vou fujimorizar o Brasil. Estou saltando o Congresso. Não é verdade? Quer dizer, não, aqui se ficar o bicho come, se correr o bicho pega. Não tem jeito. Dentro, qualquer não. Coisa que se diga, se a gente tiver o ânimo de dar uma distorção, não é o seu, distorce. Então, por que plebiscito? Se eu disser plebiscito, é democracia direta, vai usar a marca, vai usar a televisão, ele vai lá, vai falar para o país vai ficar... Não, eu acho que existe o Congresso tem, o poder constituinte derivado, o Congresso tem poder para isso. Não vejo razão. Presidente, a questão do plebiscito é porque ficou muito, veja... O que se discute muito nessa questão da reeleição é que quando o senhor foi eleito, não havia, os eleitores ao sufragarem seu nome, eles não tinham a hipótese de uma reeleição. Não precisavam ter. E esse Congresso também, quando foi eleito, eu estou dizendo, ele não tinha uma delegação de poderes para votar uma reeleição. Perdão. Isso chama-se poder constituinte derivado. O Congresso tem poder para mexer na Constituição. A questão aqui é outra. Aqui está dando a impressão, de novo,
de que se trata uma questão do presidente. Não é. O problema é saber se quem vai escolher é o povo, se quer ou não quer. Na hora quem decide é o povo, se não quer, não vota. Mas o Congresso pode decidir por um plebiscito também? Pode também, não tem nada a opor. Mas imagina, o que o Congresso decidir está decidido. Eu estou só dizendo que se eu proponho plebiscito, vão dizer que eu estou querendo atropelar o Congresso. Então o senhor acha razoável, presidente, que a reeleição ela funcione, ela exista só para o próximo mandato? Não, não acho, porque aí é casuísmo. Quer dizer, e quem quer isso, quer evitar que uma pessoa, no caso eu, seja candidato. Aí é casuísmo. Eu acho que você pode discutir até, só um minutinho, a tese da reeleição, alguém pode ser contra ou a favor, tem bons argumentos para os dois lados. Agora, não tem para impedir quem seja. Aí é casuísmo puro. Não tem razão. Seria casuísmo também fazer só para presidente da República? Eu acho. Eu acho que tem que ser uma. Tem que pensar no Brasil. É que, por mais que eu diga isso, as pessoas não querem, não entendem que eu penso isso mesmo. Penso isso mesmo. Tem que pensar com muita liberdade na questão. Vale a pena ou não vale a pena? Por que que a maioria dos países tem? O Brasil já atingiu esse ponto, não atingiu esse ponto? Essas são as questões relevantes. Presidente, o senhor mencionou aí um defeito da Constituição, que na minha opinião não é o maior. Né? Eu acho que talvez o maior defeito da Constituição, e aí o senhor é culpado, porque o senhor disse que estava lá com o Mário Covas, culpado de muita coisa. O senhor que fez. O senhor contribuiu para fazer. Mas essa Constituição tem um nó que esses primeiros dois anos de mandato do senhor enfatizaram, que é, enfim, ela é tão minuciosa que para mexer em qualquer ponto dela, ou fazer qualquer mudança, sempre sobram outros meia dúzia de pontos amarrando aquele que foi mexido. Né? Então, aquilo volta para a justiça e o Brasil não desamarra. Como é que se lida com esse problema? Quer dizer, eu estou lidando desde que assumi, né? Eu acho que a Constituição foi fruto de um momento histórico em que havia, primeiro, horror, e isso é justo, ao regime autoritário. Então, ali se assegura direitos para todos os lados, né? Muitos direitos. Né? Segundo lugar, ninguém acreditava na lei. Então, eu queria botar na Constituição, porque quem sabe a Constituição pegasse, já que a lei não pegaria. Foi assim, esse era o clima da época, não é isso? Os que acompanharam aqui sabem. Eu fui o autor do regimento interno da Constituinte. Bem, esse regimento, que depois foi modificado pelo Centrão, quando eu apresentei o regimento interno, alguns aqui estavam presentes, foi uma saraivada de críticas, que diziam que era um regimento rolha, porque eu estava impedindo o livre debate, eu estava apenas organizando o debate. Depois passaram a achar que ele era muito democrático. Né? Mas esse era o clima da época. Eu até me recordo que naquela época eu dizia, meu, eu olhava aquele negócio ali, aquela quantidade de parlamentares, muitos novos, né? Com a vontade tremenda de ter um papel decisivo na história. Eu me lembrava, sabe de quê? Do que eu assisti na França, em Nanterre, em 68. É proibido proibir. Vale tudo. Toda democracia direta. Esse era o clima. O que nós fizemos? Nós fizemos uma coisa que é fantástica, eu acho, que foi aquela questão das emendas populares. Quando alguém for se debruçar sobre as emendas populares, vai ver o que o Brasil desejava. Coisas muito diferentes uns dos outros. É uma coisa, às vezes, capenga, às vezes, equivocada. Mas era um momento, digamos assim, de grande explosão existencial nacional. Foi uma catarse nacional. Isso é muito positivo. E era preciso recolher no texto da Constituição, por cada época, matérias que são até regimentais. Você vai ver lá, por exemplo, sobre os juízes. Ali diz tudo. A forma de ascensão, qual é o quarto, o terço, não sei o quê, como é que faz. Garante tudo. Porque tem medo que venha depois o poder arbitrário e atrapalhe. Eu me recordo que uma vez eu fui procurado por uma comissão de bibliotecárias. Dizendo o seguinte, olha, senador, mas não há uma referência na Constituição às bibliotecárias. Mas precisa ter. Elas até tinham razão, sabe por quê? Porque tem referência à Polícia Federal, à Polícia Rodoviária, a Bombeiro, a tudo. No final, não havia referência à universidade. Foi só quando nós estávamos já fazendo a revisão final, a redação final, é que o artigo 207, que fala da autonomia da universidade, foi posto pela Sandra Cavalcante, pelo Passarinho, por mim, não me lembro quem mais, o grupo. Não é possível ter referência a tudo e não ter universidade. Então, realmente, a Constituição ela é assim. Por que que eu fui defensor da revisão constitucional? É porque precisava mudar mesmo. Naquela época não foi possível fazer. Agora é muito mais difícil. Estamos fazendo penosamente. Cada vez que a gente faz uma emenda, o que acontece? Aparecem muitas outras, então fica mais minucioso ainda. Isso é um pouco do nosso espírito jurídico ibérico ou lusitano, não sei. Presidente, mas é melhor ter uma Constituição senhor, mesmo que seja assim. O senhor declarou aí recentemente, nessa entrevista para a Folha,
que o problema não é a reação contra as reformas, é a alternativa. É o quê? E se não alternativa, fizer? E se não fizer? Quer dizer, eu tenho a impressão, se o senhor me permite, que o senhor não tem, o senhor tem a tribuna mais privilegiada do país. Né? Quando o senhor fala, o país inteiro discute. Muito obrigado pelo rodavio. Entre outros. Agora, eu não sei, o senhor acha que o povo tem uma noção clara de qual é a alternativa para não fazer a reforma? Não, o senhor acha que o senhor tem responsabilidade? É minha responsabilidade e é dos... E que o povo, no grau de conhecimento que o povo tem disso? Não, isso é a responsabilidade dos que tomam decisão política, do Congresso, é minha, de vocês, da imprensa. Mas o senhor não acha que o Congresso funciona sob pressão? Por exemplo, está sendo pressionado. O que é que ele aconteceu? Ele não sente a pressão da opinião pública? Convém sempre, sente. Sente muito. E por que, que o senhor não instiga essa pressão? Mas eu instigo o tempo todo. É raro o discurso que eu faço, que eu não apelo para votar as reformas. É rara a conversa que eu tenho com jornalistas e com donos de jornais, que eu não peço que apoiem as reformas. Nesse momento, o senhor está instigando. Estou instigando. O tempo todo eu instigo. Agora, tem que fazer uma justiça ao Congresso. Eu duvido que tenha havido outro momento na história republicana, fora constituições, constituintes, em que o Congresso tenha trabalhado tanto quanto este, modificado tanto e aprovado leis tão importantes quanto essas. Se a gente fizer análise comparativa com outros países, vai ver que a duração média de uma lei é muito grande para uma lei importante. A reforma previdenciária na Itália, a privatização em qualquer um desses países. Aqui, veja, nós começamos a mexer nisso há menos de 2 anos. Houve 15 emendas à Constituição, emendas importantes na parte de educação, na parte dos monopólios. Nós vamos aprovar a emenda administrativa, nós vamos corrigir o que está de errado na emenda da Previdência, eu não tenho dúvida, eu vou insistir o tempo todo. Eu nunca parei de insistir. Ainda hoje, falei com o deputado Luiz Eduardo Magalhães, aliás, ele que me telefonou, sobre essa matéria. E hoje, de manhã, eu passei a manhã aqui vendo a reforma administrativa com o Eduardo Jorge, examinando item por item. Então, nós vamos fazer. Agora, a gente tem que entender, só um minutinho, que é muito complicado, você tem que colocar em... São 500 e poucos deputados, cada um, como eu disse aqui, cada cabeça sua sentença. Eu acho que seria muito bom que houvesse um estágio de todo mundo no Congresso. E depois, não só no Congresso brasileiro, mas em outros congressos. Para não fazer também, às vezes, injustiça ao Congresso. O Congresso tem mudado muita coisa e vai continuar mudando e eu vou insistir o que eu puder. Presidente, o senhor estava falando agora de momentos bastante ricos, em 68, na França, citou essa polêmica toda, e eu estava lembrando que o senhor, da sua entrevista no Mais, no domingo, na Folha, que o senhor discorreu aí sobre os mais variados aspectos ideológicos, sociológicos, filosóficos aí da... Isso é mal? Hã? Isso é mal, não? Não, isso é ótimo. Não, eu tava... uma dúvida. Não, eu só estava fazendo a introdução à pergunta. Isso posto, eu lendo a sua entrevista, me chamou a atenção quando o senhor fala que esse regime não é o regime dos excluídos. Não, eu não falei isso. O título, não sei se foi você quem pôs, não. Mas o título que está na Folha distorce o que eu disse. Não, mas o senhor... Perdão, aí foi bom você levantar essa questão. O título diz isso, mas não foi o que eu disse. Não, o senhor disse que não tem chance de todo mundo entrar. Não, também não disse isso. Eu disse outra coisa. Está dito, está gravado. Veja, claro, está gravado. Tá, o que está escrito lá. Mas então... O que eu disse não é o que o título diz. Não, o seguinte, posso dizer? Sim. Isso é um problema que sempre acontece. Mas está lá escrito, é o seguinte, o que é que eu disse? Eu digo, olha aqui. É inegável, eu não posso dizer que este regime possa incluir todo mundo. Sim. Porque não tem a força, eu não posso dizer que ele tem a força. Eu quero incluir. Sim, mas... Nós estamos fazendo uma força grande e esse regime está incluindo. E ainda disse mais, porque o rapaz é bom, o Vinícius, né? Ele ainda perguntou, mas por quê? Por uma razão moral, ética? Eu digo, não, há uma razão de solidariedade que é moral, mas é fraca do ponto de vista sociológico. Do ponto de vista filosófico e tal, é fraca. É porque, se não houver inclusão, não há possibilidade do regime se expandir. Então, é uma razão objetiva. Então, eu disse, o regime está incluindo... Agora, eu não posso dizer, porque eu não sou demagogo, eu faço questão de não ser, que nas condições atuais possa incluir todo mundo. Sim, mas o senhor disse agora, que esse não é o regime Não, o título pôs isso. Esse regime que o senhor apoia não vai incluir todo mundo. Não, isso, o senhor disse que não é o regime da burocracia, não é o regime das classes médias, não é. E o senhor disse, também tenho que dizer que não é o dos excluídos. Mas está incluindo, é o contrário, pega o texto. Não, é isso. Eu sei, o senhor disse... A sua pergunta, assim como aquela manchete, distorce o meu pensamento. Não, o senhor disse que tem dificuldade de incluir, que não é dos excluídos. Quem está aqui pensando? Sou eu ou você?
Sou eu. Bom, eu li o que está gravado. Eu estou pensando, eu estou explicando. É muito importante isso, a gente saber quem é que está pensando. Se não é você, tudo bem. Não, você pode pensar que o regime é assim, o assado. Eu estou dizendo outra coisa. O senhor acha que esse é um regime que vai acabar com a exclusão? Não, eu estou dizendo que nós estamos fazendo um esforço para acabar com ele. Esse, aliás, eu não coloquei nem nesses termos, coloquei em termos gerais, mundiais. Né? Uhum. Eu digo aqui que tem um grande potencial de desenvolvimento, existe, e há muitos problemas, que é o da exclusão. É preciso incluir. Isso. Né? Em termos relativos e históricos, este, o regime, não sei, mas as políticas do governo estão incluindo mais que outros. Agora, aí pergunta, vai incluir todo mundo? Eu não sei, a história é aberta. Eu vou lutar por incluir. Agora, o desemprego no seu governo tem aumentado. Bom, isso é outra coisa, de outra índole. Olha, não aqui, vamos ver. É bom que a gente vai ver esse outro plano. Inclusão ou não inclusão tem nada a ver com desemprego. Não. Desemprego é de gente que está incluída. Excluído não são os desempregados. Empregados vão voltar a ser empregados, pelo menos eu espero. A exclusão a que eu me referia... É o sopão que o senhor foi falar. Eu não falei de sopão, não. Quem falou foi o Vinícius. Uhum. E o Clóvis, que sempre distorce. Não, eu não falei disso. Eu disse o seguinte, os excluídos são os que não estão integrados no sistema produtivo. Qual é a capacidade de integração para o sistema produtivo? Desempregado está integrado, perdeu. Esse desemprego existe em muitos lugares, cresceu, chegou a 6%, nos Estados Unidos é 5%. Na Espanha é 16, na Argentina é 16, na Espanha deve ser uns 18, aqui é pequeno ainda. Vai aumentar mais? Eu não sei se vai aumentar mais, eu quero que não aumente. Agora, aliás, está diminuindo. Está diminuindo, caiu, e ele é cíclico. Nos Estados Unidos, quando chega a 5%, eles aumentam a taxa de juros porque acham que está chegando ao pleno emprego. Aqui, em certas regiões, ele transformou-se num problema mais sério. São Paulo é a região principal disso. Por quê? Porque está havendo uma transformação do processo produtivo e um deslocamento de investimento no espaço. Lá no Nordeste, está aumentando o emprego. Mas a taxa global está... Sabe qual é a taxa global hoje? Sabe qual é? Sei, que é cinco, a taxa IBGE é 5,58 de julho. Isso. E no ano passado, no mesmo mês de julho, era de 4,83. Isso. Então subiu de 4,83 para 5,58. Aumentou o desemprego no Brasil. Isso. Aumentou, mas eu não estou negando, estou dizendo a você que é cíclico. No começo do ano foi mais alta. E agora sim, caiu. Chegou até 6,38. Como é que você resolve... Isso que eu queria lhe perguntar. Investimento. Qual é a maneira de você resolver desemprego, minha gente? Investimento. Industrial, não. Industrial, agrícola, de serviços. É isso. E o que está acontecendo aqui? Um programa brutal de investimento. E eu disse nessa entrevista, é equivocado pensar essa questão como se nós estivéssemos na Europa. Nos Estados Unidos, com toda a modernização, a taxa de desemprego não aumentou. Enquanto que na França aumentou, na Espanha aumentou. São situações diferentes. No meu modo de entender, e eu digo isso há 30 anos, a estrutura nossa é americana, não é europeia. Aqui você tem fronteira agrícola, você tem possibilidade de aumentar os serviços enormemente, você tem criação de cidades. Em que país do mundo você cria, entre um censo e outro, há centenas de cidades novas? Então, aqui não há nenhuma razão para você projetar um desemprego crescente. Depende da nossa ação. Mas o Edmar Baixa acha que vai crescer, vai ter uma nova onda de desemprego. O Edmar Baixa pode achar o que ele quiser. Ele é um dos pais do plano, só estou perguntando. Mas daí, eu não sou Edmar Baixa, eu não sei quais são os argumentos dele. Ele acha desemprego no setor público. O que eu estou dizendo é que, ex ante, não dá para saber, porque a história é aberta. Não há uma lei que condene o aumento do desemprego. Depende da nossa ação. E a minha ação é para diminuir o desemprego, obviamente. Presidente, o Marco estava antes. Agora nós vamos fazer tanta economia que o pessoal não vai gostar. Eu queria só voltar um pouquinho ao Brasil dos excluídos, que o senhor comentou há pouco. O senhor hoje, na cerimônia no Palácio do Planalto, voltou a dizer uma frase que o Brasil é mais injusto do que é subdesenvolvido. Quer dizer, o senhor está indo para o terceiro ano do seu governo. O que é que o senhor pretende fazer justamente para acabar com a miséria desse país? O que é que eu fiz já? Presidente, só para pegar uma carona no Marco, e como é que o senhor reage à crítica que é comum e recorrente ao seu governo, de que é um governo que investe pouco no social? Bom, as duas coisas são juntas, né? Em primeiro lugar, vamos o que é feito no social. Pega o tema da reforma agrária, que todo mundo gosta de falar. Nenhum governo assentou mais do que esse governo. Nenhum. A média no Brasil são 16 mil famílias desde 86, quando começou o programa. O ano passado nós assentamos 42 mil. Este ano, até agora, 35 mil. Até novembro serão 50 mil. E até o fim do ano eu estou empenhado em fazer 60 mil.
E não vai acabar nunca, hein, presidente? Vai acabar com o quê? O que vocês estão fazendo assim? Não vai acabar com o quê? Não vai acabar nunca, vai ter mais sem terra todo dia. Não, isso é outro problema, isso é outro problema. Você ganhar R$7.500, assistência, o diabo, tem 4 milhões e meio de pequenos agricultores que não tem isso. Eu não entendo. O senhor vai no rádio e anuncia que está dando terra, mais R$7.500, vai formar fila. Mas nós estamos dando. De qualquer maneira, respondendo, quer dizer, você não pode fazer julgamento, senão em termos de comparação, é isso? Isso é elementar. Então, comparando, houve desenvolvimento grande. Pega a educação. Bom, o que nós fizemos? Uma revolução branca na educação primária. Revolução branca. Passamos uma emenda que permite agora, do ano que vem em diante, que haja um fundo que vai fazer com que haja escola, melhor, que o dispêndio médio das escolas no Brasil seja de R$300 per capita. Isso corresponde ao que a ONU propõe. Não é isso? Dinheiro que vai ser suplementado pelo governo federal. Isso vai melhorar a expansão. Temos hoje 50 mil aparelhos de televisão instalados nas escolas. Para poder fazer o quê? Treinamento de professor e de aluno. Aumentamos consideravelmente a merenda escolar. Nesse momento, eu não sei exatamente, 32 a 34 milhões de crianças têm refeição. Sempre, vem de longe esse programa, mas tem. Damos dinheiro diretamente às escolas. Nunca houve isso no Brasil. Acabou com o clientelismo, acabou com tudo isso. A diretora recebe o dinheiro na escola e, a partir do ano que vem, vai ser um conselho de pais e mestres que decide o que vai fazer com esse dinheiro, saltando a burocracia e o clientelismo. Para dar exemplo da questão do ensino primário, pela primeira vez se tomou a sério a palavra que todos dizem, é preciso atacar o ensino fundamental. Caiu a taxa de analfabetismo em 3 anos fortemente. Então, educação. Saúde. Saúde é que o senhor saúde. Saúde. A mortalidade infantil caiu de 93 para cá, 40%. Os programas de nutrição, hoje você assistiu o discurso lá do ministro Jatene, ele desfilou uma série de coisas que não tem nada a ver com hospitais, mas tem que ver com programas de saúde pública. Pega só os agentes comunitários de saúde. Em 94 eram 29 mil, agora são 42 mil e poucos. Isso atende a cerca de 6 milhões de famílias. Não havia, eu acredito muito nesse programa, que é o agente comunitário que vai à casa das pessoas, nas zonas pobres. Depois, a questão das equipes familiares, o médico de família, também houve uma expansão muito grande. Todos os indicadores, eu os tenho aí, se quiserem ver, relativos às endemias, todos tiveram um resultado positivo. Sarampo desapareceu. Presidente, isso é ação social ou é ação metafísica? Mas voltando, presidente, à questão da reforma agrária... O senhor não parecia satisfeito há pouco tempo com o desempenho do governo na área de saúde. O senhor mudou de ideia? Eu estou me referindo aqui aos programas de assistência, de prevenção, à medicina não curativa, à medicina preventiva. Estou dizendo que o ministro Jatene deu um grande impulso nessa área. Eu não disse isso, eu disse outra coisa, questão dos recursos. Nunca, aliás, é outro lado. Vai olhar os recursos de saúde, nós aumentamos enormemente os recursos de saúde. São sempre insuficientes com relação ao que se necessita. A minha crítica foi outra. Foi a de que eu acho que o financiamento da saúde deve ser compartilhado pelos estados e municípios, como é na educação. Por que que não é na saúde? Porque a Constituição não manda. Então, eu digo, nós não temos do Tesouro como tirar mais recursos para a saúde, porque nós estamos gastando 55% a 60% do disponível com a saúde. Então, é preciso uma outra fórmula. Então, você vê que na questão do social, sem falar no consumo de massa, sem falar no aumento do salário real... Para continuar na saúde, não é pouco pelo tamanho da verba que dobrou no seu governo? Não é pouco esse resultado? Não é pouco? O que é pouco e o que é muito em abstrato? Nada. Ou você compara ou não tem sentido. Eu estou comparando. Comparativamente é muito. Presidente, ainda não chegou. Não sei se é muito ou pouco. Ninguém fez tanto. Presidente, o senhor cometeu algum erro nesses 2 anos, ou acha que o governo cometeu? Mas evidente. Mas me diga quais. Vou dizer já. Bom, um foi involuntário, que foi a questão relativa ao ajuste da taxa de câmbio, não deu para fazer, porque houve a crise do México, e isso teve consequências grandes, inclusive a subida da taxa de juros, que foi necessária. Né? Dois, eu acho que a securitização da dívida agrícola devia ter sido feita com anterioridade. Não precisava esperar tanto tempo. A agricultura realmente pagou um preço alto que podia ter sido aliviado. Hoje não, hoje está aliviado. Nós acertamos a questão da agricultura, inclusive com o programa do PRONAF, que é o de agricultura familiar, que é outro na área social, que não havia. Né? E esse ano tem dinheiro para o PRONAF, para empréstimo até R$30 mil. Ainda hoje tomei providência para liberar recursos, não de custeio, mas de investimento para o PRONAF.
enfim. Mas, obviamente, nós não precisaríamos ter, podíamos ter ido mais, mais depressa. Na questão das reformas. Na questão das reformas, aí já não é tanto que errar ou não errar. Veja, a gente esquece as coisas como elas se dão, né? Os meses mais difíceis do meu governo foram os três primeiros. Todo mundo fala os 100 anos, 100 dias de graça. Os três primeiros, havia primeiro as viúvas da derrota, não é isso? Ficam sempre chorando e tal, não é possível. O jeito que ganhou não vai poder fazer o social. Não pode fazer o social porque ganhou do Lula. Ah, então não pode fazer o social. Então as viúvas da derrota ficam muito irritadas com o fato do governo agir no sentido democrático e progressista e abrindo para o social e dizem que não, que não, que não, e propõem coisas loucas. Eu fui obrigado a vetar o aumento do salário mínimo, porque era um aumento descabido. O senhor se arrepende disso? Não, não me arrependo, não. Se eu não tivesse vetado, a inflação teria vindo e o salário real tinha caído. Aquilo era pura demagogia. Mas o que eu estou querendo dizer é que, no começo, o clima era esse no Congresso. Né? O Congresso era o antigo ainda, não sei o quê. Até a greve dos petroleiros, em maio, era muito difícil tudo. Mas daí por diante... Por exemplo, na questão da reforma agrária, por exemplo, não teria havido outro erro, porque... O senhor, por exemplo, no livro do Francisco Graziano, o senhor escreveu um prefácio dizendo que esse livro mostra a história de uma ilusão. Isso. O senhor disse que não havia nem tanta terra agriculturada, nem tantos latifúndios, nem tantos sem terras. E que o agrarismo populista, que era distribuir terra, não é solução. Tudo isso estava sendo feito ainda por cima baseado em estatísticas grosseiramente erradas. Isso foi o que o senhor disse. O Chico Graziano, numa entrevista ao Jornal da Tarde, 23 de junho de 96, contou que vocês fizeram um recenseamento dos sem terras que estavam acampados no país inteiro naquela época. Era um total de 20 mil. Os senhores assentaram 18 mil, se não me engano. Naquele ano. Naquele ano foram 42 mil. Talvez naquela época que o Chico falou. Acertou 18 mil até o fim do mandato dele, Graziano, no INCRA. E quando ele saiu, já tinham mais 30 mil acampados. Por quê? Veja, isso aí, o que está dito aí é o seguinte. O que é dito pelo Chico, o Chico tem um belo livro sobre essa matéria. Existem muitas ilusões nessa matéria, não é isso? Agora mesmo está publicado um atlas do IBGE, mostra uma enorme propriedade, quantidade de terra que tem... latifúndios e tal, muito bem. Houve uma modificação grande na estrutura da propriedade no Brasil. Grande. Né? São Paulo, Paraná, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, não há. O latifúndio hoje ali é uma coisa do passado. Não é isso? Muito bem. Criou-se outro problema. Tem minifúndio. Tem boia fria no Paraná, tem minifúndio no Rio Grande do Sul e tem expulsão dessa gente da terra. Eles ocuparam toda essa região aqui do centro-oeste, da Rondônia, gente vinda de lá. Bom, houve colonizações. Eu estou vindo de Sinop, no Mato Grosso, que é uma área de colonização. Fantástica. Grande progresso, etc, etc. Eu acho que tem que haver processo de colonização simultaneamente com a reforma agrária tradicional. O que é a reforma agrária tradicional? É isso que está vendo agora. O sujeito vai lá e ocupa a terra, porque ele quer aquela terra. Aí está embutida a ideia da expropriação, da desapropriação. Não é isso? É uma questão política. No caso de Curionópolis, por exemplo, tinha uma terra melhor a 200 quilômetros desapropriada, eles não quiseram. É uma questão política. Não? Mas a questão política é importante. Ela simboliza. A sociedade toda, que não sabe fazer essas distinções, ela vai confundir um problema social real, o minifundista que está posto para fora, o boia-fria que precisa de terra, com a questão política. Vai pensar que os que falam pela questão política falam por todos. E eu tenho que reagir como político. Não é isso? Se eu não reagir como político, não tomar esse problema como um problema sério, eu estou fazendo um erro político. Não é um erro econômico, é um erro político. Aí o Chico está falando como economista. Mas, por outro lado, isso não incentiva a continuação desse movimento? Agora tem garçom, tem funcionário público, tem até uma campanha. Eu acho que não. Eu acho que o que acontece é que precisa de mais esclarecimento. Na medida em que o governo estivesse fazendo, como nós estamos, ativamente, com boa fé, com bons propósitos, assentando gente... fica mais fácil você dizer, olha, cuidado, que aqui está misturando alhos com bugalhos. Se eu não assentar, eu não tenho autoridade moral para dizer isso. Uhum. Então, é uma questão política, e nós vamos enfrentá-la com honestidade. Quer dizer, eu não aceito o princípio da invasão como princípio de transformação. Eu acho que a lei tem que prevalecer. Não aceito também as tricas e futricas da lei que impedem a desapropriação quando ela é justa. Acho que o Congresso tem que fazer uma...
uma medida correta. O recado agora, que o senhor mandaria para os 4 milhões e meio aí de pequenos proprietários é que tem o PRONAF, Brasil, que tem que ser apoiado. Desassistidos, não estão desassistidos, não. Quer dizer, eles já estiveram desassistidos. Menos assistidos do que o Sem Terra. Ah, não, isso não, isso não. Não exagere. Eu acho que esses 4 milhões essa e meio não tem nada, são fundamentais, são fundamentais, são os que realmente geram riqueza. Nós temos que ter programas para eles, mas há os outros também. E há os excluídos, que existem. É um problema real. Não é um problema real. Quer dizer, esses não são excluídos. Esses precisam de outro tipo de apoio. Os que estão proprietários de terra precisam de apoio. Nós estamos dando apoio. Né? Eu, hoje, por acaso, passei a tarde conversando, uma parte da tarde, com o ministro da Agricultura para saber se está mesmo chegando lá, como é que é, em tal lugar está, não está. Precisa de um apoio efetivo. Agora, além disso, mesmo que as pessoas não tenham, e muitas vezes não têm nem condição propriamente de produzir, você vai ter que treinar tudo. Há um problema social que tem que ser olhado, porque é isso, senão você fica naquele negócio do sopão, que eu acho que não pode. Presidente, nós, se o senhor me permitir, nós vamos fazer agora um breve intervalo e voltamos daqui a pouco, diretamente de Brasília, do Palácio da Alvorada, com o Roda Viva, que entrevista essa noite o presidente da República, Fernando Henrique Cardoso. Até já. Bem, nós voltamos com o Roda Viva, que transmite essa noite diretamente ao vivo da Biblioteca do Palácio da Alvorada, em Brasília, a entrevista com o presidente da República, Fernando Henrique Cardoso. Nós lembramos que, além das 150 emissoras de 21 estados brasileiros que retransmitem esse programa, ele também está sendo transmitido pela Rádio Cultura AM de São Paulo. Presidente, a imprensa tem sido injusta com o seu governo? Não acho. Eu acho que a imprensa tem, no Brasil, tem uma vivacidade enorme. Ela transmite uma opção de informações, impressões, às vezes se antecipa a realidade. Né? Mas isso é uma coisa boa, está com as antenas ligadas. Presidente, o senhor, eu queria fazer uma pergunta, voltando um pouco ao modelo, sobre a abertura. Qual modelo? O modelo do país, o projeto que o senhor tem para o país. O diretor da área externa do Banco Central, Gustavo Franco, fez um paper, um estudo, uma análise sobre a situação, e colocou que ele acha que a abertura tem que ser o dobro ou até o triplo da atual. O senhor concorda com isso? Bom, vamos qualificar. Porque é o seguinte, o que aconteceu nos últimos 4 anos? Nós dobramos o nosso comércio nos dois sentidos, não é isso? Sim. Era de 50 bilhões de dólares, passou a ser 100 bilhões de dólares. Importação e exportação. O nosso produto bruto deve ser hoje da ordem de 700 bilhões. Portanto, isso ainda é uma taxa muito apertada. Comparado, é claro que um país como o Brasil é do tipo americano, tem um mercado interno grande, então nunca vai ser como a França, onde você tem 30, 35%, a Alemanha, do produto é a importação e exportação. Mesmo assim, é muito pouco o nosso ainda. O que ele disse foi isso. Se o Brasil crescer, para crescer hoje, tem que exportar mais e importar mais, isso é o óbvio. O senhor não teme que essa abertura atinja muito fortemente o parque industrial e leve a uma desindustrialização? Mas é o contrário. Essa tese não se sustenta pelos dados. Quer dizer, nós estamos aumentando a produção. O que aconteceu? Que teve um momento de acomodação. Mas veja o que está acontecendo. Olha, a Gazeta Mercantil publicou, e eu recebi depois deles, a lista dos projetos que estão preparados para o Brasil. Eles que fizeram. Levantaram nome por nome. Até o ano 2002. São 220 bilhões de reais. Como é que vai falar em desindustrialização? Externo e interno. Não existe isso. Uma coisa muito importante na vida é olhar os dados. Não, mas o PIB industrial está caindo. Não está caindo, não. Esteve ano passado, porque nós seguramos o crescimento, que estava 10% em janeiro, fevereiro. E o governo, por causa que eu já disse aqui, que aumentou por causa da crise do México, teve que aumentar a taxa de juros, nós seguramos o crescimento. Agora nós estamos soltando aos poucos para poder manter a inflação baixa. No modelo anterior, o que havia? O câmbio favorecia as exportações. O salário era baixo e havia inflação. Bom, este preço o Brasil não deve pagar de novo para ter um crescimento aparentemente rápido, porque isso não é crescimento, é deformação em benefício dos muito ricos, em prejuízo do povo, que é quem pagou o preço de tudo isso. Então, a minha proposta é fazer o que estamos fazendo, ou seja, a população não está sofrendo nenhum custo, senão que está melhorando a sua vida, são dados, não sou eu que estou dizendo, são os dados, todos os dados, não é um indicador, é isso? E a retomada industrial agora, que nós estamos soltando de novo.
A taxa de crescimento aqui nunca foi recessiva desde 92. É só olhar os números. Agora, sem olhar número, a gente pode botar o título que quiser. Estamos indo numa recessão, só que não é verdade. Era sobre isso que eu queria lhe perguntar. Veja, na sua campanha para presidente da República, o discurso da estabilidade da moeda, de baixar a inflação, foi o discurso com o qual o senhor se elegeu. Para a reeleição, o discurso será qual? Do crescimento? Eu não sei. Eu não estou pensando em reeleição. Se quiser, você vai para o Brasil, qual é o discurso? É outra coisa. Tá, para o Brasil. Hoje. Daqui a 2 anos. Quando daqui a 2 anos, desde já é o mesmo. Quer dizer, você hoje já tem condições que a casa foi sendo posta em ordem. Quando você começa a botar uma casa em ordem, em reforma, ela está com pintura suja ainda, você não vê tudo, não é isso? Agora que as pessoas vão começar a ver, você não vê nem os alicerces. Nós fizemos os alicerces. Tivemos coragem, é bom dizer isso, contra a opinião de muita gente, enfrentamos tudo, Congresso em certos momentos, movimentos sociais em outros momentos, etc., mas com convicção. Qual era a convicção? De que se não houvesse o controle da inflação, nada mais se ajeitaria. Condição necessária, não suficiente. Bom, agora estamos entrando na fase das outras condições para que o Brasil retome o crescimento. É investimento, é desenvolvimento da educação, é desenvolvimento tecnológico, é investimento e progressivamente, como está acontecendo, e espero que continue, redistribuição melhor dessa renda. Enfim, está aí o discurso da reeleição. Não sei da e a questão fiscal, presidente? Assim, esse é um problema sério agora? Questão fiscal. Nós algumas modificações já fizemos na questão tributária. Quer dizer, as reivindicações principais já foram atendidas, ou estão sendo. ICMS, que é uma modificação muito importante, né? Bastante importante, quer dizer, desonera a questão tributária. O imposto de renda da pessoa jurídica parou em 25%, não é isso? Houve modificações no sentido da simplificação. Nós vamos tomar outras medidas para pequena e microempresa brevemente, também nessa mesma direção. O que sobra da questão fiscal é a questão dentro do Estado. Como é que distribui entre União, municípios e Estados? Isso é o principal, mas, né? Mas não mesmo é o principal, para isso fora, é o principal na briga, hein? Mesmo para fora do Estado, quer dizer, ainda o que foi possível fazer por enquanto foram isenções para determinados setores, determinados tipos de produtores. Não. Mas não é que se retirou o ICMS de todo mundo? Não, tirou o ICMS de produtos de exportação, tirou na importação para bens de capital, tirou para insumos agrícolas. Quer dizer, isso é uma modificação. E vai tirar agora, quem tudo, não exporta, vai tirar para tudo ano que vem. Continua tomando. Vai tirar para tudo ano que vem. O ano que vem vai acabar. Só uma questão que ele perguntou aqui. Não esqueça que nós vamos mandar agora também uma questão do ITR, Imposto Territorial Rural. Vai também alterar essa questão e modificar muitos termos em que se coloca, inclusive, essa questão de valor da terra e não sei o quê. Diga-se de passagem que o valor está lá embaixo, né? Porque a terra como reserva deixou de ter a função que tinha na inflação. Enfim, já digo, mas a questão, essas modificações estão sendo feitas. Bem, o que falta na questão fiscal? Falta o principal, ou seja, qual é o grande desequilíbrio que nós temos hoje? É a folha de salário. São três: a folha de salário, a previdência e a taxa de juros. A taxa de juros nós mexemos. No que diz respeito ao juro que o governo paga, caiu de 4,5% para 1,85%. É isso? E com as medidas que estamos tomando, vai cair mais. Muito bem. Então, isso você segura. Agora, o que você não consegue... Nós agora acabamos de fazer várias medidas no nosso âmbito, porque o Congresso não demorou. Não é? Muito bem. Nós precisamos da reforma administrativa. E a outra é a previdenciária. O que é a previdenciária? Basicamente é o seguinte: fazer com que as pessoas se aposentem mais tarde. Porque aposentando em média com entre 40 e 50 anos, não há sistema atuarial que aguente. Essa é a crise fiscal. Essa depende do Congresso. Presidente, eu queria tratar do discurso do presidente no sentido estrito mesmo. Agora, de vez em quando, o senhor nos obriga a fazer aqueles textos explicativos sobre expressões que o senhor usa. O senhor popularizou nhenhenhen, né? Descobrimos todos que era uma palavra até de origem indígena. Eu não sabia. Nós todos não sabíamos. Depois o senhor usou, durante a passagem por Paris, o senhor usou em bom francês, né, o verbo flâner. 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 E agora o senhor está usando uma palavra que é bocó. Bocó, bocó. Pois é, na entrevista à Folha. O que o senhor quer dizer com bocó e quais são os bocós do Brasil? Eu queria dizer uma coisa que não fosse ofensiva, mas que demonstrasse que a pessoa está comendo mosca.
Quer dizer, não está vendo o que está acontecendo. É isso. Tem muita gente que fica... O Lula não está vendo o que está acontecendo. Não tem nenhum exemplo de bocó? É, o Lula não está vendo o que está acontecendo. O Lula até que viu. Agora ele viu. Você não viu uma entrevista para o Jornal da Tarde. Eu não li a entrevista dele, mas li o editorial do Jornal do Estadão de hoje. E vi que ele viu, ele disse o quê? Olha, tem aí a globalização... Nós temos que tomar isso em consideração, elas. E o Paulo Maluf? O presidente, o Paulo Maluf está em crise. Com relação ainda aos bocós, teve um banqueiro conhecido elas. Que quebrou e foi pescar e depois fez a seguinte declaração, que os únicos que não quebraram nesse país foram os pescadores. O que o senhor tem a dizer sobre a quebradeira que... Houve algum processo realmente no ajustamento. Eles foram bocós? Esses quebraram? Não, esses não foram bocós. Esses são questões objetivas. Bocó, como me refiro, é na interpretação. As pessoas que não mais na área de... O Maluf, o senhor não diria que é bocó. Eu estava perguntando. Não. Como é que o senhor define Paulo Maluf? Como é que o senhor define Paulo Maluf hoje? Por que eu vou definir? Eu não gosto de definir pessoas. Eu nunca defini ninguém. O senhor acha que ele vai ser candidato? Sei lá, problema mas dele. Mas o senhor considera... Tem todo o direito. O senhor considera ele um possível aliado do senhor? Para quem? Para quê? Para mudanças no Congresso, para mudanças estruturais. Vamos ver. Tem variado. Em certos casos tem sido, em outros não. Como, aliás, muitos. Uma pergunta mais objetiva, se o senhor me permite. Na eleição municipal, naturalmente, o senhor votou no Serra e fez alarde disso. E até, de uma certa forma, fez propaganda eleitoral no dia da eleição, o que a lei não permite. Agora, nesse segundo turno em São Paulo, o senhor vai votar na Erundina ou no Pita? Que pergunta ingênua. Por que essa moça na hora? Não, não me digam que o senhor vai pensar nisso, não. Eu não vi nem qual é a posição do PSDB ainda, eu já disse que eu não vou me manifestar. Agora, mas o PSDB... Durante a reta final ali do primeiro turno em São Paulo, houve um episódio envolvendo o ministro Sérgio Mota. Escreve-se muito na imprensa que às vezes o ministro Sérgio Mota faz o trabalho que o senhor não quer fazer, diz coisas que o senhor não quer dizer diretamente, essa coisa. Como é que o senhor avalia esse episódio do ministro Sérgio Mota? Primeiro vamos ver o seguinte, eu acho que a imprensa devia tomar como critério que quando uma pessoa é presidente da República, ele não tem o direito de falar por terceiros, a não ser pelo Sérgio Amaral, que é o porta-voz. Quando eu quero falar, eu falo, não é isso? Ninguém fala por mim. Eu já disse isso infinitas vezes. Ninguém fala por mim. Quando eu quero falar, eu falo. Jamais utilizaria quem quer que seja para dar recados. Nunca fiz isso. Não é meu estilo. Né? O ministro Sérgio Mota tem características próprias dele, um estilo bastante diferente do meu no modo de se expressar, no modo de opinar, etc. Isso não etc. lhe cria problema não, às vezes? Olha aqui, mas todo mundo pode criar problemas. O problema, às vezes, ajudam também, não nesses casos. Às vezes, tem que ver as pessoas como elas são. Eu acho que eu aprendi, talvez, necessariamente para poder viver, que cada um tem um jeito. Eu também tenho um jeito. Um dia vocês me forçam a ser de outro jeito, eu não vou ser. Muitos não gostam do meu jeito, né? Tudo bem. Agora, eu acho... O senhor gosta do jeito dele? Do Sérgio? O Sérgio é uma pessoa generosa, impulsiva, diz o que pensa, trabalha muito, é leal. Agora, às vezes diz coisas que eu não acho, que eu não diria. Aí o senhor chama a atenção dele dessas horas. Olha, eu não gosto, não é meu estilo chamar a atenção. Você sabe qual é meu jeito. Mas eu faço mostrar que não estou de acordo. Agora, não tem por que estar toda hora entrando em debates públicos com ministros. Aliás, nunca entrei com nenhum, nem vou entrar. Quando disseram que eu mandei um recado para o Jatene, eu fiquei indignado. Porque eu acho que seria uma infâmia eu mandar um recado para um ministro através de indiretas. Não é meu jeito. Eu, na verdade, naquele momento, eu estava pensando na saúde, não estava pensando no ministro da saúde. Claro que aí veio toda a imprensa logo, mas o senhor deu um recado. Eu não dei recado nenhum, eu disse na hora. Não, o que é isso? O senhor atribui esse erro de interpretação coletiva? Não é erro de interpretação, é mania de interpretar atribuindo intenções. Que é uma das coisas mais negativas que existe, é você atribuir intenções ao outro. Você não, como é que você pode saber qual é? Como é que eu posso saber qual é a sua intenção? Posso saber. A minha intenção eu leio nos jornais todo dia. O presidente deseja, o presidente... E raramente coincide. Raramente coincide. A intenção raramente coincide. A motivação também não. Deve julgar o ato. Pode criticar, gostei, não gostei. Agora, a intenção... Presidente, em resumo, o ministro Sérgio Mota está firme como uma rocha. É isso que mas nunca deixou de estar. Ele é uma rocha. Presidente, eu queria voltar... Ele é muito competente, tem feito um trabalho muito bom na área de comunicações. É uma pessoa que dá assistência ao PSDB.
Agora, isso não quer dizer que eu endosso o que ele disse, porque eu disse na hora que não endossava. O senhor pretende representar o ex-ministro José Serra no seu governo? Eu ainda não conversei com o Serra. Hoje falei com ele pelo telefone. Ele vai voltar aqui, vamos conversar. Todo mundo sabe o apreço que eu tenho pelo Serra. Eu tenho que ver quais são os propósitos dele. Mas o Serra é uma pessoa valiosa para qualquer governo. Para o meu, em particular, pela amizade que ele tem comigo. Presidente, falando do modelo... Está difícil que eu o senhor dizer uma coisa diretamente, hein, presidente? Você é mineiro? Não, o senhor que está sendo mineiro. Presidente, eu queria perguntar ainda sobre o modelo brasileiro, que eu acho que é uma oportunidade interessante que a gente tem aqui para discutir os rumos do país. O senhor falou que, de fato, o Brasil precisa se abrir mais, ter uma abertura comercial mais efetiva. O diretor, voltando ao Gustavo Franco, que eu acho que sistematizou bem uma linha de pensamento do governo, ele acha que o Estado tem que sair mais da economia e que o grande motor de uma economia é o mercado e não o Estado. Inclusive, você acha que isso é ele ou é a opinião de todos? Eu estou querendo perguntar. Alguém acha o contrário? Não sei. Há muito tempo que eu não vejo ninguém dizer que o motor da economia capitalista é o Estado. Sim, mas o Estado teve, em momentos muito importantes da história, do pós-guerra, teve uma importância decisiva de investimento, planos de metas. Aqui mesmo no Brasil, com Juscelino, o Getúlio Vargas, Juscelino, o Estado teve um papel preponderante. Por quê? Eu quero saber o que o senhor acha que agora é o papel do Estado. Entender por quê. Porque não havia força privada capaz de fazer isso. Quando o Getúlio estatizou Volta Redonda, foi depois dele insistir com vários capitalistas locais e americanos para tentar fazer Volta Redonda, ninguém topou. Então, o Estado assumiu, porque ele tinha capacidade de acumular através de impostos. Hoje, se eu pedir ao Congresso que me dê mais um tostão de imposto, olha o CPMF, até você reclamou, qualquer um tostão que se peça de um imposto, ninguém vai dar. Então, o Estado não tem capacidade de investimento, fora o resto. Não é isso? Então, hoje, é uma platitude, uma obviedade dizer que o motor dessa nossa economia é de ser a acumulação do setor privado. Agora, isso daí é dizer que o Estado não tem nenhum papel? Não, tem muito. Tem que se adequar para o papel que tem. Tem de regulamentação, tem de investimento em áreas de ponta, muitas vezes, tem de complementação em certos setores, tem de, digamos, iluminar os caminhos em termos das políticas Franco que faz. O Gustavo Franco acha que nem isso é necessário. Pois é, mas eu não sou o Gustavo Franco. O Gustavo Franco é o do Banco Central, não é diretor da Política Econômica do Brasil. É isso aí que sou eu. Nesse sentido, o senhor se considera um seguidor das ideias que Fernando Collor trouxe ao Brasil a partir de 90? Você acha que o Fernando Collor tem ideias para trazer para o Brasil? Sei, ele trouxe a abertura, ele trouxe uma série de questões econômicas novas para o Brasil. Eu já disse um milhão de vezes, eu não tenho nenhum problema em dizer isso. O discurso de posse do Fernando Collor diante do Congresso foi um discurso no qual ele sentiu que havia uma mudança no mundo. Uhum. E eu acho que eu disse isso na época e continuo achando. Agora, daí isso aí muita gente diz, se você for ver os discursos que eu fiz no Congresso na época sobre as emendas que ele propôs, você vai ver que eu já pensava isso. Então não é isso, não são ideias. Você quando diz do Fernando Collor, pensa, olha, Fernando Henrique igual a Fernando Collor. Eu não sou igual ao Fernando Collor. Disse isso. Mas é o implícito. Não. Eu não sou igual ao Fernando Collor. Não adianta imaginar ou tentar botar aí colar, porque não cola, porque eu não sou. Por outras razões. Não por essa razão de dele ter entendido que existia um processo de globalização, que era preciso haver abertura da economia. Aí ele e 100 mil outros entenderam, como eu também. Qual é o espaço do Brasil nesse mundo globalizado? Eu acho que é maior do que no outro. Muito maior. Eu acho que o Brasil hoje tem uma posição, digamos, privilegiada, porque nós organizamos o espaço do Cone Sul e agora estamos ampliando esse espaço na América do Sul. Isto aqui é uma zona de paz, de democracia, de mercado, de tradição de mercado, de competência, porque já existe competência universitária, tecnológica, e já existe em produção instalada. Isto só tem outro no mundo hoje, você tem a Europa, não a antiga União Soviética, mas a União Europeia, você tem o NAFTA, e você tem um pedaço da Ásia e a América do Sul. E o aqui, Brasil, com uma vantagem, presidente, porque esse negócio já está tão consolidado que quem estava voltado para outros mercados dentro do Cone Sul voltou para cá. Então, né? No caso do Chile. E o polo desse negócio aqui agora é o Brasil. É o polo. Então, não há dúvida que nós temos uma vantagem comparativa imensa. E estamos fazendo. Isso, desde que eu estava no Ministério do Exterior, eu dizia isso. E fazia, não dizia só. A primeira compra efetiva de petróleo da Argentina foi feita pelo Dr. Renault, que é presidente da Petrobras, a instâncias minhas como ministro do exterior. Primeira. Presidente, nesse quadro, o ritmo das reformas é satisfatório? Não é satisfatório. Não.
O senhor mencionou um outro aspecto da questão do Estado, presidente, que acho que não foi suficientemente explorado na entrevista da Folha desse fim de semana, que o senhor falava em melhorar o acesso ao Estado. Isso. O que, que exatamente o senhor entende por isso e como que o senhor acha que... Vou dar alguns exemplos que eu tenho repetido ultimamente. Qual é o problema que você tem com o nosso Estado? Um é que ele hoje, ao invés de ser... Ele não tem mais condições de ser o Estado produtor direto, porque não tem como capitalizar. A sociedade não aceita pagar. Muito bem. Dois, ele tem uma estrutura burocrática que foi feita para a época anterior. Portanto, é uma estrutura burocrática que é o tempo todo fazer o que já não lhe compete e impedir que os outros façam o que os outros podem fazer do setor da sociedade civil. Três, ele está totalmente eivado de clientelismo e de corporativismo. Você tem um funcionário competente, é uma injustiça dizer que não é, tem competente, tem muita gente competente, que toca essa coisa com muita, até com muita dedicação, mas você tem, ao mesmo tempo, um setor grande que fica aferrado com medo de mudanças, aferrado a pequenas vantagens. Esses setores, e não só esses, todos, estão... todos não, parcialmente vinculados ao sistema político e aos interesses, seja de lobby, às vezes, está diminuindo, esteve muito no tempo do presidente Collor, e disso derivou toda aquela confusão que nós vimos, seja de pequenas clientelas políticas. Tem que mudar isso. O que é que nós estamos fazendo? Quando eu disse aqui que na educação nós vamos direto, é que estamos mudando isso. Quando eu disse aqui que na saúde você hoje tem o SUS, eu não disse, mas tem, você tem mecanismos automáticos de atender o social, é que está quebrando essas clientelas. Isso, por exemplo, pega o setor financeiro do governo. A Caixa Econômica está sendo refeita, porque ela foi feita, a partir de certa época, para emprestar dinheiro para as grandes empreiteiras, que depois não pagaram a Caixa. Nós estamos refazendo isso para atender diretamente ao cliente, ao usuário e à classe baixa. Essa pergunta entrou foi justamente em cima dessa questão, quer dizer... O governo anunciou diversos programas de financiamento para setores. Está fazendo. Né? E o dinheiro não chega. Não, está porque fazendo. Os bancos do governo não repassam está esse dinheiro, que não dá lucro. Está fazendo com rendimento baixo por causa disso. Agora, o que você faz diante disso? Porque é fácil criticar. Eu sou o primeiro a criticar. Você tem que apertar todo dia. Não tem outro jeito. E tem que mudar a mentalidade. Porque não tem outro jeito. As pessoas estão ali, vão estar ali, são as que sabem. Né? E você tem que, a sociedade tem que pressionar. E está pressionando. Pega essa questão do PRONAF, que nós estamos falando aqui. PRONAF é o Programa de Assistência à Agricultura Familiar. O pequeno agricultor, até 30 mil reais. Não é isso? Bom, nós temos lá um certo número de recursos para o PRONAF. Bom, nós tivemos que mudar já vários atos do Conselho Monetário Nacional, portarias de ministros, para simplificar o papelório, para que realmente a pessoa pudesse pegar esse dinheiro. Porque quem precisa de 5 mil reais, 10 mil reais, não tem condições de oferecer ao banco as garantias formais que se precisava antes. Mudamos. Caixa Econômica é a mesma coisa. Já mudamos, vamos mudar mais. Agora, não dá para fazer tudo isso do dia para a noite. E não é uma vontade do presidente ou um decreto do presidente ou do Congresso. É uma mudança de mentalidade que está acontecendo. É por isso que um mandato de 4 anos é tão pequeno para fazer tudo isso? Veja, mas isso outro pode continuar. Claro que em 4 anos você não muda tudo isso. Evidente. Isso é um processo. Agora, na sua campanha eleitoral, o senhor prometeu que criaria um fundo de investimentos para o desenvolvimento. O senhor alardeou muito isso, colocou depois isso naquele seu livro, né, com o plano de governo e tal. Que fim levou esse... Tá, o BNDES, ali tinha uma coisa que não podia ser feita. E não foi feito porque... Que é o uso das reservas. Das reservas. Mas o resto está... Você sabe quanto é que tem o Banco de Desenvolvimento Econômico para o ano que vem? E esse ano também. Entre 11 e 13 bilhões de reais. Menos do que o senhor prometeu nesse livro. Para dar uma ideia... Isso é um fundo só. Isso é um só. Tem outros que eu já vou dizer. Para você ter uma ideia do que significa isso, o Banco Mundial tem menos que isso. Bom, você tem no Banco do Nordeste outros tantos, vários bilhões que estão sendo, aliás, bem aplicados. Você tem no FAT, que está sendo, esse vai via BNDES, tem no FGTS, você tem uma porção de fundos que hoje você tem como valorizá-los e fazer utilizar. O que não podia usar das reservas. Ali havia um engano técnico nosso. Presidente, Argentina. Como é que vai a Argentina? Muito se fala das semelhanças, das diferenças do Brasil e Argentina. A Argentina não passa por uma fase muito boa. Que tipo de reflexo uma eventual crise na Argentina pode ter no Brasil? Como é que o senhor vê a ligação dos dois países? Tem reflexo. Se tiver uma crise no Chile, para não falar da Argentina,
tem reflexo aqui. Se houver uma crise no Brasil, tem um reflexo brutal por lá. As economias hoje são assim. O México não teve reflexo? Será que a Argentina vai quebrar, não? Mas imagina. Não há razão para isso. Basta ver o que está acontecendo na Argentina. Não tem nenhuma razão para isso. Não vai... Isso é uma... Está tendo greve. Tem greve na Inglaterra durante não sei quanto tempo com a Margaret Thatcher. E daí? Quebrou a Inglaterra? Presidente, quebrou uma economia capitalista avançada. Presidente, não estou retomando não, esse assunto de reeleição. Eu queria falar do mandato. Quatro anos. Nesses quatro anos, o senhor já tinha uma certa intimidade com o governo. Isso. Agora, se o presidente assume sem ter passado, por exemplo, pelo Ministério da Fazenda, com os poderes que o senhor teve, quanto tempo ele demora para até decorar os ramais do palácio? Segundo, eu tenho a sensação de que o presidente brasileiro, como o senhor não tira férias, até porque encurta demais esse mandato. Como é que é? Vamos separar as coisas. É possível fazer coisas importantes em curto prazo. Sim. Vou dar dois exemplos contraditórios. Castelo Branco fez 2 anos e Itamar. É isso? Ficou 2 anos. Finalmente, o começo da mudança foi com Itamar. É isso? Bom, dá para fazer. Agora, quando me perguntam as mudanças gerais do Brasil, a continuidade desse processo, em 4 anos ninguém faz. Leva mais tempo. Eu acho que o Brasil não precisa ser a mesma pessoa, pelo amor de Deus. Mas você vai precisar desse um processo, se você mantiver o ritmo que nós temos por 10 anos, nós mudamos de patamar. Quer dizer, porque nós atingimos já um nível de renda e de consciência, não é só renda, não, já bastante elevado. Quando eu dizia que o Brasil disse antes, era injusto e não era tanto subdesenvolvido quanto injusto, é porque já tem base real de desenvolvimento aqui e de crescimento. Isso existe aqui no Brasil. O que precisa ter é equilíbrio, bom senso, capacidade negociadora, entender como é que funciona a democracia, não imaginar que apertou um botão, saltou a decisão, porque não é assim. Tem que ter paciência até quase que pedagógica. E não é do presidente, é do conjunto da sociedade. Vocês fazem parte disso. Fazem parte desse processo de transformação. 4 anos realmente é um período pequeno, porque um ano leva para adaptar. E o último ano você já está fora da possibilidade de fazer alguma coisa, todo mundo se organiza. Tem 2 anos. Por que o senhor falou? Porque está em plena reeleição. Eleição. Por que o senhor não tira férias, presidente? O último ano no Brasil é caracterizado por eleição. Ou não? Todas as forças organizadas, vai ver para o Congresso. Você, infelizmente, não teve experiência no Congresso, não sei se teve, para ver o que acontece no último ano de governo. Ninguém está pensando, senão, no próximo governo. Desculpa a insistência, o senhor não tira férias por quê? Não, eu não tiro férias porque, primeiro, porque não há costume aqui no Brasil. Está errado, devia tirar férias e tal. No momento que eu disser que vou tirar férias, vai, o mundo abaixo vai dizer que o presidente não trabalha, o presidente está em férias, o presidente está viajando. Agora, presidente, é isso. A esse propósito, dizem que o senhor viaja demais. Agora, esse ano não pode nem dizer. Nem dizer. Eu precisaria ter viajado mais. Eu precisaria ter viajado mais. Por quê? Só tá com saudade. Cada vez que eu vou lá, depois ele vem cá, né? Será que vem o presidente? Vem também. Aqui veio o Kohl, veio o Hashimoto, veio o Chirac, veio todo mundo. Porque eu fui lá. Vem, às vezes vê o fica Brasil. Até abandonados aí, né, presidente? Não, isso é conversa. vê o Brasil como é que é, vem com o investidor. E por isso que está vendo esse desenvolvimento do Brasil. E, de alguma maneira, o que eu faço lá fora? Eu mostro os problemas do Brasil. Eu não estou lá fora, estou pensando no país. Aqui é outra coisa, é uma coisa realmente. O que eu vou fazer? Não é de mais nem de menos, faz as viagens necessárias. Eu não vou parar de viajar só porque tem gente que vai me gozar na televisão, porque está viajando. Não, eu tenho consciência histórica. Eu vou fazer o que for necessário. Presidente, nessa sua entrevista nesse fim de semana... Vocês tiveram trabalho para ler. É muito longa. Longa. O senhor disse, num certo momento, o seguinte: a ética é um componente importante. Até me corrija se por acaso a transcrição não estiver fiel. A ética é um componente importante das mudanças e da política. Mas quando se deixa de ver a política como um instrumento de transformar a realidade, quando se fica apenas no plano de valores, tudo bem, você salvou sua alma, mas não mudou nada. Isso. O que eu lhe perguntaria era o seguinte: a realidade do poder, do exercício do poder, nesses primeiros 2 anos de mandato, lhe obrigou, de uma certa forma, ou lhe forçou, de uma certa forma, a abrir mão de alguns valores que o senhor sempre praticou, não, defendeu? De nenhum valor. Nenhum valor. Eu sempre fui pela democracia, continuo sendo, e não houve nada que não fosse. Eu sempre achei que, e disse no meu discurso de posse, que eu tomaria decisões em função do interesse geral. Tomei. Então, os resultados aí. Gritaram à vontade, dizendo que ia defender banco, não sei o quê. Que banco? Estou defendendo os interesses da população. Fiz isso. Em segundo lugar, eu sempre disse que tem que acabar com o clientelismo. Estamos fazendo
tudo para acabar com o clientelismo. Quarto lugar, eu sempre disse que qualquer discussão com o Congresso tem que ser em termos de uma coisa clara. Quando foi aprovada a reforma da Previdência, manchete de jornal, barganha para cá, barganha para lá. E depois, que barganha foi feita? Quem foi nomeado em função de barganha? Qual foi o empréstimo concedido? Qual foi a concessão que eu fiz? Nenhuma. Nenhuma. Agora, isso ali, eu peço a vocês, era importante mudar esse disco. Porque agora tudo que eu faço é por causa da reeleição. Não é. É porque eu tenho que fazer. Então, essa repetição, essa tentativa de mostrar o lado amesquinhado do poder, acaba amesquinhando a própria sociedade, que acaba elegendo gente que é assim mesmo, já que são todos iguais. Não é. Quer dizer, eu acho que a gente tem que ter compreensão, de, claro, tem que criticar e tal, mas não pode, pelo julgamento de intenções, desqualificar as ações em função de que tem um objetivo menor. Quando tiver, demonstre. Mas não tem, o dia inteiro repetir isso não ajuda. Eu acho que dá perfeitamente para você manter os seus princípios e fazer isso que eu estou dizendo aí. Uma coisa é você ter os princípios, ficar pregando e não se incomodando com criar as forças para mudar. O político tem que ter os princípios, mas tem que se preocupar com criar as condições de força e de convencimento, força política, para poder mudar. É isso que explicou a aliança com o PFL até hoje? Certamente. E eu acho que é impossível governar o Brasil sem alianças. Eu acho que o PT que tinha essa posição, agora quando está se aproximando da eleição, não estou louco por aliança? Não estou propondo que tem que fazer aliança? Mesmo no nível pessoal, né, presidente? É. Também. O presidente mudou muito. Eu me lembro de uma... Quando o Jornal da Tarde fez uma série sobre... Isso foi em 83, que chamou a República Socialista Soviética do Brasil, que mostrava o crescimento dessas aposentadorias especiais e, enfim, da privilegiatura que o senhor está combatendo hoje, o senhor estava do outro lado da mesa, não, naquele seminário. Não, discutindo. Não, não, eu fui uma vez com o seu pai à televisão, pergunte aí. Eu fui com o seu pai a ver a televisão no começo dessas coisas assim. E... Ah, mas eu acho perfeito. Mas não nisso. Por quê? Porque eu tinha feito a crítica da chamada burguesia de Estado. Eu tinha feito a crítica teórica, da chamada, eu chamava de burguesia do Estado. Eu era contra o poder burocrático. Eu talvez não tivesse entendido a Previdência, no âmbito como eu entendo hoje, talvez não. Mas eu era contra. Eu me lembro que o Rui, numa discussão, ele ficou surpreso de eu concordar com ele na Bandeirantes, foi há muitos anos, porque ele achava que eu ia defender o setor... era o gaysilismo. É. Eu era contra aquele tipo. As elites melhoraram ou pioraram? Quem? Olhando as elites brasileiras, pioraram, melhoraram? Ou estão mais avançadas, mais atrasadas? O senhor que estudou as elites? Não, que eu que nunca senhor... estudei. Elite, estudei os empresários. Sim, os empresários. Mas veja, mas eu acho, em primeiro lugar, é o seguinte, elite, há muito tipo de elite. Elas são, num país como o nosso, que se torna complexo, elas são muito diferenciadas. Você tem uma elite sindical, você tem uma elite clerical, você tem uma elite universitária, você tem uma elite política. Eu não posso fazer um julgamento global. Né? E também acho que essa coisa de ficar auto-açoitando a nós próprios, que nós somos, vocês só não pertencem à elite. Não é isso? Pertencem à elite. Então, eu acho que ficar essa coisa de fazer meia-culpa, não tem muito sentido. Aqui você tem, em certos momentos, as elites não têm sido capazes de ver certas coisas, em outros momentos tem. Mas num país tão diversificado como o Brasil de hoje, você tem elite de todo tipo, tem elite que vê, tem elite que não vê, como assim como você tem gente do povo que vê, gente do povo que não vê. Eu não acho que seja assim. O senhor, presidente, o senhor nunca foi incoerente, não? Aposto ter sido, mas eu prefiro não ser. Eu procuro ter uma certa coerência. Né? Você pode ver as coisas que eu escrevi há muitos anos, está lá. Hoje, aquele rapaz Vinícius veio aqui, ele leu uma opção de coisas que eu escrevi. Não sei se leu tudo, porque eu escrevi muito. Mas é difícil que eu tenha tido uma... Eu posso ter mudado, né, na análise, porque o mundo muda... E porque eu não sou fundamentalista, eu não sou teológico, nunca fui. Quer dizer, eu acho que a gente tem que ter um pensamento vivo. É isso que eu quis dizer. Não, eu entendi. Tem que ter um pensamento vivo, não tem problema nenhum. Você pensei assim, deixei de pensar, explica por quê. Mas nunca deixei de explicar por quê. Quer dizer, não é que eu mude. Aí as pessoas vêm e querem atribuir a mudança por oportunismo. Isso não. Porque eu explico e expliquei, não é agora que eu sou presidente da República, antes. As coisas que eu digo agora, eu já dizia antes. Não estou dizendo agora. Quando o senhor se reviu nas cenas dos programas anteriores, que diferença chamou a... Eu estava prestando atenção. Não sei, talvez parlamentarista continue sendo. Era mais moço. Né? Fisicamente? Isso aí é tristeza. Essa é a pior coisa. Mas o senhor estava respondendo. Parlamentarismo? Não, eu acho que eu não vi nada que eu não pudesse concordar. Era parlamentarismo.
medidas provisórias, eu disse que eu acho que tem que ser ali, talvez eu estivesse na briga política, generalizando. Mas e a reforma eleitoral e partidária? Eu sou favorável. Pois é, o senhor é favorável, mas não há iniciativa do governo para encaminhar essas reformas. Por quê? Por quê? Porque eu sempre disse o seguinte, eu acho que isso deve vir do Congresso, eu vou esperar. Se eu encaminhasse essas reformas, as outras não teriam nem passado, porque todo mundo mergulharia nisso. Não era a hora. Chegará a hora. Mas há quem diga política, que se deveriam... você não domina o tempo, como dizia Ulisses, você não, quem não sabe trabalhar com o tempo não perdoa. O senhor acredita o tempo que... eu tenho que ter que controlar, a agenda é minha. Professor, mas o senhor deveria ter decidido... Para a qualidade do problema, presidente, agora passou a ser uma necessidade, não? O quê? A reforma política? Aquilo que era antes apenas uma pregação... Ah, não, eu não tenho dúvida. Agora é não tenho dúvida uma isso. Necessidade e mais quando é necessário, ao contrário que muita gente atribui a mim, hoje mesmo o Cláudio Costa diz lá que eu digo, meu Deus, ele está conformado, como é que ele... Não me lembro o que ele disse lá. Resignado. Que a utopia... Isso é uma frase minha que eu digo sempre, é contraditória, mas eu estou falando um plano abstrato da utopia. Não estou pensando no possível hoje. Eu digo sempre o seguinte, a política não é a arte do possível, é a arte de tornar possível o necessário. É isso que eu digo sempre, é a arte de tornar possível o necessário. Agora, presidente, qual foi o momento que o senhor considera mais crítico ou pior do seu governo? O escândalo do Banco Nacional, por exemplo? Não, o escândalo do Banco Nacional é uma coisa privada. Não tem nada a ver com o governo, não é isso? Nada. Quer dizer, nós atuamos aí na questão dos bancos de uma maneira, pensando no sistema financeiro. Exclusivamente, não houve... nenhuma tentativa do governo de preservar a propriedade, de encobrir responsabilidades, também não sei quais são, tem que apurar. Então, aí não tem problema nenhum. Não, não. Houve um problema ali, sim. Houve dois momentos difíceis. Um foi março, abril do ano 95. México? Depois do México, a crise aqui no câmbio e maledicência sobre o mau manejo do câmbio. E o Brasil perdeu, por causa dessas bobagens, por causa dessas leviandades, 10 bilhões de reais. Nas reservas. Ali a coisa podia ter ido mal, foi o que nos obrigou a levar o juros lá para cima. As reservas estão em quanto hoje? 60, mais ou menos. 60. Depois só usar outro momento. Outro momento foi do sistema financeiro, porque o sistema financeiro também poderia ter acarretado uma coisa sistêmica. Por isso nós fizemos o PROERF, porque para evitar que houvesse a crise sistêmica, quem ia ser prejudicado não era o banqueiro perdeu o banco. Quem ia ser, o banco e os seus haveres. Quem ia ser prejudicado era o depositante, e aí era o sistema produtivo, as empresas que estão lá e em cadeia. Aqui o PROER deve ter dado um custo, até hoje é menos de 10 bilhões, eu vi hoje o relatório. Não, não, eu posso te mostrar hoje, eu tenho aqui. Menos de 10, o dispêndio efetivo. Agora, do Banco Central, valeu 16. Do Banco Central. Desculpa, eu sou presidente da República, devo saber um pouquinho mais. Isso é uma coisa importante de ouvir, antes de opinar. Bom, então, o PROER, o que é isso? O que é 1,5% do PIB. O Chile perdeu 20% em 82, a Venezuela 15%, os Estados Unidos 5%. Tá certo? Quer dizer, então, o PROER foi um mecanismo ágil, rápido, para evitar a crise do sistema financeiro. Essa poria em jogo o real. Presidente, foram os dois momentos mais delicados, a meu ver. O senhor tocou, já que o senhor tocou nesse assunto, a questão da dívida interna, ela mais do que dobrou aí no período do real. Isso, isso não é uma bomba relógio que vai estourar daqui a pouco? Olha aqui, por que que é bomba relógio? Não sei, estou perguntando. Como proporção do PIB, não houve tal aumento. Houve um pequeno aumento. Saltou de 60 bi para 170 bi. Não, mas não é o PIB. Como proporção do PIB, não. Segundo lugar, essa dívida é a expressão das reservas, em grande parte. As reservas cresceram menos, de 40 para 58 bi. Sim, também, mas de qualquer maneira, a expressão das reservas. Você tem haveres e tem deveres. Você tem a reserva e haver. Né? A dívida do Brasil é muito pequena, comparativamente com qualquer outro país. Não digo nem do tipo do nosso, do tipo da Itália, da Inglaterra, é muito pequeno, da França. Então, isso é um fantasma que se está colocando, porque nós gostamos de viver à beira do abismo. Só que os brasileiros, como nasceram na beira do abismo, sabem que não caem nele. Nós não vamos cair por causa disso. O governo dispõe de muito controle e muita, digamos assim, disposição de tomar medidas quando necessário. Eu tenho demonstrado isso com toda a tranquilidade. Eu vejo toda hora, não vai tomar porque tem interesse político. Não, eu tomo quando é necessário. Eu vejo as condições, eu espero o momento, mas eu tomo as medidas. Nunca tive medo de tomar medidas. Então, se fosse necessário, já teríamos tomado medidas. Se discute, não convém que cresça mais, isso é um certo momento, mas não há nada que seja assustador. Se fosse assustador, não teria vindo investimento estrangeiro aqui, nem nós estaríamos vendendo títulos lá fora, como estamos com spreads cada vez mais baixos. A gente tem que ser objetivo nessas coisas. Assustador é a dívida dos estados, presidente? Os estados têm dívida, alguns estados têm dívida grande, o maior é São Paulo. Nós estamos fazendo um grande esforço. Agora, também quero deixar claro, não sei qual foi a reunião
o resultado da reunião dos governadores. O governo federal vai ajudar os estados que se ajudarem. Se os estados não quiserem ter eles próprios tomar medidas, aí não há o que fazer. Porque isso aqui é uma federação. Não cabe à União assumir a responsabilidade pelo que não é próprio. Ah, não, aí eu não concordo. Eu não concordo, porque eu concordo que fizemos negociação com a dívida do Rio Grande, da mobiliária, porque o governador Brito modificou o Rio Grande, a estrutura de operação do Estado. Mas tem limites nessa negociação, né, presidente? Eu lembro que o presidente Collor disse uma vez que, quando discutiu com o governo de São Paulo a questão da dívida de São Paulo com a Eletropaulo, ele teria recebido a resposta do governador. Ele disse, ah, tudo bem, corta a luz de São Paulo. É, não era o governador Collor. Então, quando, né, você chega nesse ponto... É, não era o governador Collor. Agora, veja, pega São Paulo. São Paulo, no setor energético, acertou suas contas. Está pagando, né? Quer dizer, no conjunto, os governadores estão fazendo um grande esforço de acertar. Hoje mesmo falei com o governador do Mato Grosso, Wilson Martins, do Sul, com o Dante Oliveira. Eles acertaram. Com o de Sergipe, ele acertou as contas. Alagoas, depois de uma situação muito difícil, né, do Pará, está acertando. Quer dizer, nós estamos fazendo o que temos que fazer. Quer dizer, nós podemos renegociar à condição de que os estados entrem numa dieta rigorosa. E muitos estão fazendo isso. Os que não fizerem, eu não concordo e não vão fazer. Presidente, como única mulher aqui nessa roda, deixa eu lhe fazer uma pergunta que tem a ver com as mulheres especificamente. O senhor acha que a legislação atual que regula, que trata da questão do aborto, ela está atrasada, ela deve ser modificada? O senhor acha que o governo deveria ter uma ação mais forte em relação a isso ou não? Veja, o governo tomou uma medida equivocada, eu também, né? E nós corrigimos. Isso não sei, até já caiu, pedi que derrubasse o veto. Mas não caiu ainda. Sim, mas eu pedi que derrubasse o veto. Portanto, essa é a minha posição. Né? Eu acho que tem que haver, primeiro tem que haver a oferta de meios de controle da natalidade, deve ser feita pelos órgãos pelo SUS, está sendo feito, né? Deve ser feito melhor, tem que haver atendimento à mulher, à saúde da mulher, porque não é só simplesmente dar pílula ou dar não sei o quê, tem que haver um programa, existe um programa específico de saúde da mulher, chama-se PAIS, né? Que, a meu ver, precisa ter grande impulso. Essa é a minha posição, eu sou bastante claro nessa matéria. O Congresso vai tomar a decisão final, eu acho que deve derrubar o meu veto. Presidente, nos Estados Unidos nós vamos ter agora eleições presidenciais. De alguma maneira, o resultado da eleição nos Estados Unidos pode afetar alguma coisa nas relações com o Brasil? Não, não creio. Não creio porque nós já tivemos experiência de contar com presidentes dos Estados Unidos, de republicanos ou democratas, e isso é da regra do jogo internacional, né? Eu acho que nós temos hoje uma relação muito correta com os Estados Unidos. Eu disse, aliás, numa entrevista que dei, saiu no estado de São Paulo, dizendo o seguinte, nós terminou a Guerra Fria, todo mundo sabe, o regime não é mais bipolar. E mais grave do que isso, quando o regime era bipolar, você tinha, além do mais, uma luta ideológica, os princípios de legitimação da ação de cada um dos blocos eram óbvios, é isso? Uhum. Quer dizer, automaticamente os alinhados aos blocos seguiam, porque tinham a defesa daquele bloco. Isso não existe mais. Então, você ficou numa situação internacional onde os interesses dos países podem, por isso eu digo que tem mais chance, podem se apresentar com mais clareza. Né? Os interesses não são sempre coincidentes entre os países. Né? O Japão e os Estados Unidos vivem as turras. Né? A União Europeia e os Estados Unidos vivem as turras. Bom, o Brasil também tem problemas. Tem com aço, tem com suco de laranja, estamos lá brigando por causa do aço, tem porque às vezes eles querem ir além do que é devido na questão de legislação de patentes, enfim. Temos muitos... Agora, qual é a diferença? Hoje, não tem nada que nos assuste, nem a eles. E nós também não temos por que generalizar. Uma briga por causa do aço é por causa do aço. Eu não estou brigando com o Estado americano. Estou brigando por causa do aço. Antigamente, era um confronto. Isso não existe. Negócios, amigos à parte. Isso. Agora, outra questão. Você hoje tem que, no mundo, como não tem mais essa bipolaridade tão, tão forte, também não é monopólio de poder. Não é que só um manda, não. Você tem que ter um poder mais compartilhado. Daí o meu empenho do Brasil em ter uma ação muito ampla. Nós temos as melhores relações com os Estados Unidos. Eu tenho com o presidente Clinton, por quem tenho admiração, né? E pela senhora Hillary também tenho. Isso não é uma declaração de voto, não, né, presidente? Eu não posso votar lá. Mas tenho sabido isso, né? E acho tudo bem. Agora, acho que um país como o Brasil já tem peso específico suficiente para que a sua voz ecoe mais forte no mundo, e deve ecoar.
não com predomínio hegemônico aqui e ali, nem no América, nem no Cone Sul, não, mas tem que ecoar. Acho que nós temos que ter uma atitude muito aberta nessa matéria. Eu sei que há uma crise nas Nações Unidas, porque o país que mais paga não quer pagar, os Estados Unidos. Uhum. Né? Porque o secretário-geral atual não é bem visto para a reeleição, lá dá problema também a reeleição, pelos Estados Unidos. Né? Então, aí tem problema. Mas eu não acho que, do jeito que as Nações Unidas andam hoje, que ela seja o fórum onde as decisões sejam tomadas. Tem o G7. Eu acho que seria uma pretensão um pouco vã, a do Brasil, de entrar para o grupo do G7. Não é para tanto. Mas é para termos um diálogo maduro, que nós estamos começando a ter com o G7. Cada reunião do G7, antes dela, eu mando cartas, eu digo o que acho que deve ser feito, converso com os presidentes, conversei com o Chirac, conversei com o Chrétien do Canadá, conversei com o Clinton, como foi dos Estados Unidos. Muitas das nossas propostas foram aprovadas sobre a questão, sobretudo a crise financeira internacional. Acho que nós vamos buscar ainda um mecanismo pelo qual, sem estarmos inseridos no G7, venhamos a ter uma voz mais forte e não perdida na Assembleia Geral das Nações Unidas. Então, eu acho que nós hoje temos condições para ter uma política externa madura, sem medo de ninguém, mas também sem pensar que somos capazes de fazer o que nós não somos. Nós temos força relativa, e mesmo que tivéssemos, não é do mundo atual, você está usando a força. Agora, presidente, o senhor tem manifestado preocupação com, enfim, um dos efeitos da globalização é o enfraquecimento dos poderes do Estado Nacional, né? E parece que esse é um processo irreversível, até onde já se viu a coisa andar. E o senhor tem manifestado essa preocupação e tem apostado na ideia de uma entidade, um Estado supranacional, ou pelo menos bancos centrais coligados ou algo assim, para enfrentar essas massas de capitais que correm por fora do sistema, né? E o senhor aposta que a ONU possa ser o embrião desse local? Não. O que eu acho... O senhor está investindo muito no Conselho de Segurança? Não, estou. Isso é que eu quero esclarecer. Quer dizer, eu acho que vale a pena ir para o Conselho de Segurança se a ONU mudar. Porque se for para ficar lá só para referendar decisões, ou mesmo que você vote contra e tal, mas sem força, eu acho que tem que mudar. Eu acho que o Brasil tem mais ambições do que simplesmente ter uma cadeira no Conselho de Segurança. Nós temos ambições de ser ouvidos, que é outra coisa mais ampla do que isso. Portanto, eu não faço as minhas apostas. Presidente, com qual dessas personalidades de outros países com quem o senhor já teve, que estabeleceu assim, uma sintonia mais fina, que tenha tido com uma... Com vários deles. Com Kohl, com Chirac, com Clinton, com vários deles. Sim, mas por quê? A identificação de temperamento, um é mais engraçado que o outro. O senhor sente que teria um interesse especial ou seria um parceiro mais... fácil de... O que esteve aqui foi o presidente da Alemanha, o Kohl, o primeiro-ministro. O que ele me disse? Aqui tem nessa sala testemunhas disso. Ele disse, olha aqui, nós precisamos ter uma relação pessoal direta. Pega o telefone e fala comigo. Designa quem é que você quer, porque eu vou designar um outro, para nós estarmos em contato permanente. O senhor tem feito isso? Tenho. Eu tenho falado até mais no plano pessoal mesmo, de uma empatia mais rápida. De empatia, eu acho, o do Canadá é uma pessoa que rapidamente, e o Clinton também. O Clinton é uma pessoa extremamente simpática. Eu já contei isso algumas vezes. O senhor tem ídolos, presidente? Como? Ídolos, o senhor tem? Não. Entre políticos? Não. Tem gente que eu admiro, eu tenho até visto aí, procurado ler um pouco. O Roosevelt foi uma pessoa que eu tenho grande admiração. Que é o senhor disse há pouco que não tem medo de tomar decisões. Não. Agora, é engraçado que alguns dos seus aliados políticos dizem que o processo de decisão do presidente Fernando Henrique é um processo... demorado, é lento, é uma tortura para ele. Certamente ele não diz isso para o senhor. Como é que é isso de um presidente tucano? Eu acho que, na verdade, quanta gente gostaria de estar sentado na cadeira do presidente, né? Certamente. É verdade. Então, eu fico imaginando que o presidente é lento, não sei o quê. Veja, eu acho, eu controlo o tempo, o meu tempo. Não é isso? Presidente. Eu não me apresso por causa dos outros. Né? Eu acho que isso, você veja, as pessoas que tiveram capacidade de governar, não podem ficar aflitos por causa da imprensa, por causa do líder político, por causa da greve. Claro que é tendo de limites. Você tem que tomar em consideração que isso tudo existe. Você tem que ter o seu tempo. Tem o tempo que você acha que é o problema. Doutor, dizia que não é o jornal. Por favor, nós também aqui temos ter o nosso tempo. Nós estamos acabando o programa, desculpa. Aumentamos um pouco. O Marco estava na fila. Nosso tempo está acabando, mas eu gostaria de fazer uma pergunta ao senhor. Já foi atribuído ao senhor de ter dito que o senhor tem o pé na cozinha. Né? O jornalista José Castelo, sobre o senhor,
parafraseou uma letra do Chico Buarque para dizer o seguinte: o seu pai era curitibano, seu bisavô era goiano, seus avós alagoanos e a sua mãe amazonense. O senhor disse também que o brasileiro é caipira, é tipicamente caipira. Quem é o povo brasileiro para o senhor? É. Bom, isso, em primeiro lugar, isso tudo aí é verdade. Quer dizer, só que meu pai é de Curitiba, meu avô era de Goiás. Um ainda deles. Tem primos outro em Goiás, né? Hein? Tem primos em Goiás, né? Tem, muitos. E a Lagoa, tudo isso aí é verdadeiro. A Lagoa, tudo isso é verdade. Quer dizer, realmente eu tenho, portanto, muitas relações com o Brasil. E o que eu sou mesmo é paulista. Embora tenha sido apresentado como carioca hoje, eu me sinto paulista. Eu fui educado lá a vida inteira. Os cariocas não vão gostar disso. Não, mas é verdade. Pode ser que meu jeito até seja mais carioca, mas o meu, enfim, a minha, intimamente, eu me sinto mais paulista. Bem, agora, isso me dá uma certa possibilidade de diálogo no Brasil, mais ou menos, mais ampla, talvez. Eu tenho realmente experiência no sangue, né, de contato e tudo mais. E outro dia saiu uma biografia minha nos Estados Unidos, minha família não vai gostar. Diz assim, que o presidente Cardoso, que se diz mulato, você imagina. Mas eu acho que isso é uma bobagem. Quer dizer, quando a gente vai ver um branco mesmo, e olha para mim, ou para alguns de nós aqui, vai ver que nós não somos. Né? Outros aqui são, mas nem tem. Eu acho que a gente deve assumir isso com uma maior tranquilidade. Eu sempre achei assim. Agora, eu acho isso formidável no Brasil. Você perguntou o que nós somos. Nós somos isso, essa confusão. Olha o Matias, é brasileiro. Não é? Isso é fantástico, e ele é brasileiro. Quer dizer, não precisava nem dizer se é ou não é, não precisava nem falar para português, você olha para ele é brasileiro. Isso aqui tem uma força imensa. O terno, o óculos. É. O terno, o óculos. Mas é verdade, isso aqui é um país que tem uma força imensa que é capaz de plasmar as pessoas. Quando eu disse caipira, não foi no sentido pejorativo, foi exatamente nesse sentido. Como nós temos tanta coisa interna, nós, na verdade, às vezes, porque foi para me defender do que o repórter dizia, de que o Brasil não dava bola para fora. Então eu digo, não, porque nós somos voltados para nós. E o que é a definição típica do caipira? Ser voltado para si mesmo. Não é isso? Foi positivo o que eu disse. É claro que depois pegam e fazem daquilo. Eu até acho graça, acho excelente, porque leva uma semana discutindo isso. É um negócio, uma semana de um negócio. Acho bom sinal. Mas é isso, eu acho que nós temos essa força, e o brasileiro é essa multirracialidade. Eu disse até numa entrevista, não sei qual delas, que eu deu tanta, fiz assim, eu sou cartesiano, mas nós somos também afeitos ao candomblé. Presidente, nós já tomamos 10 minutos a mais do que estava combinado com o senhor. Eu gostaria de fazer duas perguntinhas rápidas. Como é que está a sua coluna e que livro o senhor está lendo para a gente encerrar? Bom, minha coluna está excelente. Né? Agora, a coluna está bem, então eu engordei um pouquinho por causa da natação que parei, por causa de estão reformando a piscina. Nunca mais senti uma dor na coluna. Quer dizer que a presidência faz bem. Não é a presidência, é a natação. Se tiver uma piscina, não precisa ser da presidência. Né? O livro que eu estou lendo agora é um livro do Albert Hirschman, uma pessoa que eu tenho muita admiração. É porque eu fiquei de escrever uma orelha, um prefácio, assim. Em português, o nome não fica bem, porque fica propensão à autossubversão, dá um ão, ão. Mas em inglês é Propensity to Self-Subversion. É um livro lindíssimo. O Hirschman é um grande intelectual, é uma reflexão sobre ele mesmo, ele subvertendo as ideias dele. E é um livro de uma beleza, primeiro esteticamente muito bonito, ele é alemão de nascimento, escreve em inglês, belíssimo e difícil. Eu até pego o dicionário para entender certas palavras, porque ele tem o gosto pelas palavras. E o que ele faz lá? Ele mostra como as teorias, as dele, ele tem que mudar. Porque os fatos ocorrem, ele então procura incorporar e refaz a teoria. O senhor podia se inspirar nisso para fazer um a respeito. Né? Quem sabe. E eu acabei de ler um outro livro que me interessou muito também, que é do Sete Câmaras, sobre Agosto do Getúlio. Como eu tinha lido o do Jânio, a renúncia do Jânio, do Castelinho, eu acho que quem está no governo tem que ler esses livros para saber que nada pior do que a intriga e do no que palácio. No palácio e perto. Né? Quer dizer, o Getúlio levou um susto, ele estava ali uma confusão danada. Quer dizer, então eu acho que é muito importante a gente ver essas coisas e não deixar a intriga prosperar. Intriga, para mim, entra por aqui e sai por aqui. Mas tem que saber o que está acontecendo. Por isso que eu não sou formal como presidente. Eu falo, como, eu não gosto de guardar as hierarquias. Eu gosto de se perguntar a todas as pessoas, não vou dar detalhes, mas eu falo com todo mundo que me cerca, quem seja, para eu poder sentir um pouquinho mais o que está acontecendo. É difícil a gente sentir, né?
que está nisso, por exemplo, que diz que eu sou lento. Não, nunca me disseram. Mas eu não sou lento, né? Eu faço quando é necessário. Presidente, a gente gostaria muito de agradecer essa entrevista que o senhor concedeu hoje ao Roda Viva aqui no Palácio da Alvorada, em Brasília. Gostaria muito de agradecer também a presença dos nossos entrevistadores, agradecer a sua atenção até essa hora da noite e lembrar você que o Roda Viva volta na próxima segunda-feira, às 10h30 da noite. Até lá, uma boa noite para todos e uma boa semana.